Olá, boa tarde, boa noite a todos e todas. Tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo bem? Acabou de tocar esse anúncio, por que tá tocando de novo? Eu só quero um controle de luz. É pedir demais. Sim, Rafa, infelizmente eu tive que voltar a fazer live só de noite. Porque eu tenho que voltar a trabalhar. Ah, bom, eu deveria ter voltado a trabalhar. Eu não vou confirmar nem negar se eu trabalhei hoje ou não. Ah, mas teoricamente, sim, eu voltei a trabalhar essa semana. Mas vocês podem consertar isso me apoiando no Apoia-se. Para eu parar de trabalhar. Ou melhor, tornar isso meu trabalho. Que é trabalho, né? Trabalhoso. Pô, tô aqui todo dia trazendo entretenimento de graça para vocês. Isso aí, Rafa. Podia não ser de graça. Era só receber. Ai. E aí, Valdi? Boa noite e feliz novo ano. Mais um ano, mais da mesma bosta. Não, mas esse ano vai ser melhor. Esse ano vai ser melhor. Confia, confia. Vai dar tudo certo. Criei um canal no YouTube, estou postando os vídeos. Se quiser, manda link. Foi aí, Felipe. Manda lá na galeria do Discord. Tá lá pra isso. O pessoal se divulgar. E aí, Marlog, boa noite. Boa noite. Tudo de boas? Tudo tranquilo aqui contigo? Tudo certinho? Tudo jóia? Rafa, eu vi que tu já pediu a zebra. Então eu já vou desenhar a zebra. Porra, como é que eu vou desenhar a zebra? Eu vou desenhar a zebra na TV? Eu nunca fiz isso. Vamos ver se vai dar certo. E quem é que falou? Gostei da música. Pera, quem é que perguntou da música? Felipe, foi tu que perguntou da música? É um remix do tema de Akumula Town. Tem na bio do canal, tem o link. Mais um ano, mais um. Não sai no Streamlabs. É, eu acho que o Streamlabs não gosta muito disso. Parece que ele não gosta muito disso, não. Raul, eu vi que tu já tá aí também. Posso te chamar agora ou tu quer que eu te chame depois de eu desenhar a zebra? Conte-me. Pokémons. Pokémons. Tá. É, isso vai ser. Vamos ver. Isso vai ser interessante. Sequer tá certo isso. Não. Tá, ok. Deixa eu abrir o Google também. E aí, Ruhu? Boa noite, salve! As pessoas vendo o VOD nunca vão saber. Streamlabs definitivamente tá censurando, seja lá o que for isso. O bagulho que já tá redacted. Está duplamente redacted. Deixa eu botar o switch de volta no bagulho. Eu tava dando uma última treinadinha que faltou. Tinha visto no Telegram faz tempinho, mas chama pra ficar. Eu falhei em ver. Mil perdões. Ah, ok. Tá. Tá, peraí. Tá. Sim, enfermeira Joy, muito obrigado. Deixa eu. Só. Coisa. Salve. Salve. Isso, ótimo. Vai. Aí. Tá. Alô, legenda? Tá me ouvindo? Ok. Vamos lá. Eu não desenhei. Eu nunca desenhei na TV. Tem uma primeira vez pra tudo, não é mesmo? Tá, eu tenho que desenhar uma. Oh, caralho, o que que houve? Alô?
A mesa acha que o Photoshop tá no monitor errado. Vamos consertar isso. Cadê o Photoshop? Aqui. Mapeamento. Não, meu querido, tá no monitor errado. Monitor errado. É o monitor... Monitor 2. Isso. Vamos ver. Vamos ver se agora vai. Qual Pokémon vai ser? Eu assumo que a Zebritska ou a Zebstrika? Qual do... Só falou Zebra Elétrica. Zebstrika. Tá, é evolução. Eu não lembro como é que é o nome... Sempre é o nome dela. Eu, não, eu nem lembro como é que é o nome da primeira evolução. Mas eu já posso chamar o Raul enquanto eu desenho isso, eu acho. Pra gente já ir conversando. Vamos ver. Cadê o Raulzito? Raulzito, vou te chamar-te. Estou te chamando-te. Tá. Olá, Raul. Olá, Raul. Raul, olá. Raul disse... Raul também está sendo censurado pela Streamlabs. Tá. Será que eu sei desenhar uma zebra? Resposta, eu não preciso tentar desenhar pra dizer não. Eu não sei desenhar uma zebra. Mas puta merda, eu vou tentar. Ok. Já sei. Vamos aumentar a suavização aqui. Perna. Alô, alô, alô. Aí, agora estamos ouvindo. Peraí que agora eu não tô te ouvindo porque o som tá... Ou não. Peraí, só um momento. Alô. Alô. Tá, continua falando que eu vou ajustar. Eu vou continuar falando. Não, tá, acho que tá tudo certo. Adoro falar. O que aconteceu é que o fio do Yeti tava muito... engambelado com os outros fios, e daí eu acho que ele não conectou direito, eu tive que desconectar e reconectar pra fazer voltar, só que era um emaranhado de fios que eu demorei uns 10 minutos pra conseguir saber qual era qual aqui. Aí, desculpa a demora, gente. Eu adoro ter 500 milhões de fios passando por baixo da minha mesa. É, eu acho que eu nunca vou conseguir ser um cable manager que nem o Vitinho. O Vitinho tem um, assim, ó, um cable management espetacular, invejável, realmente. Extremamente invejável. Streamlabs opressor. Que belo cavalo. É um, ele, assim, ó, é identificável como um cavalo. Eu já tô feliz. É uma bunda muito, muito pontuda. É que é uma... É uma zebra elétrica. Então ela tem, tipo... Ah, sim! Ela é toda pontuda. A bunda pontuda de zebras elétricas, clássico. Né? Todo mundo sabe. O traço mais reconhecível das zebras elétricas, a bunda pontuda. Meu Deus, só o que faltava apagar todos os pequenos tracinhos. Tem uma crina choque foda, pode crer.
Crina Choque. É, tipo, aqui assim. A crina dela faz assim. Ela faz. Ela também tem, tipo, ela. Não, não, aquilo é a boca que tu desenhou. Oi? Sim, aquilo tá... é a boca. Tá errado? Léo! Léo! E tá errado? A boca, por favor. Aff, tá bem. Tu pode deixar essa boca se tu achar melhor, mas... É uma santa boca, só isso que eu quero comentar. Eu consertei. Tá de boa. Ah, eu aqui na transmissão eu não consigo ver o teu conserto até daqui uns 15 minutos. Ah, vejamos. Porra, o delay tá grande, então. É, não. Vai até a bunda, a crina. Não é assim que um cavalo funciona, mas beleza. Como é que alguém senta em cima desse cavalo? Corta a crina do meio e senta. Oh, que horror! Crueldade! Mas a crina cresce, é pelo. Não é arrancar, tipo, o lugar onde cresce a crina. É, tipo, cortar a crina. Não a Zebstrika. Ela não tinha rabo, não? Eu acabei de desenhar um rabo. Ah, perdão. É, não, eu vou parar então, de comentar o desenho, porque eu não... É, por enquanto vai demorar um pouquinho pra ti. Eu não enxergo. Os equinos Pokémon não foram feitos pra serem domados. Ah, é, bom ponto. Eles foram feitos pra serem digeridos? Sim. O sprite do carinha que come rabo de Slowpoke naquela pose do meme de lado, sim. Tá, ela tem um tipo de delineado. Ok, vamos chegar bem pertinho do rosto pra fazer um delineado. Assim? Isso é um delineado. Estão só as maquiagens hoje em dia, né? Aham. Inclusive, só quero dizer que eu recebi as minhas maquiagens hoje. Ah, os mimos do Tio Bitinho. Uhum. E assim, tem umas coisas bem bonitas. Tem uns delineador muito e-girl, colorido, neon. Ok, gente. Só colorir tá show. Tá me dando medo. Tudo bem, Felipe, ela não pode te machucar. Que belo nariz. Muito obrigado. Ela fez a harmonização facial recentemente. Ah, é, peraí, então. Ah, meu Deus. Agora sim. Eu vou ter que aguardar até ver o efeito da harmonização facial. Não. Ela é preto com branco ou é branco com preto? Ela não era amarela. Ela é preto com branco, né? Não. Que zebra que é amarela? Tinha amarelo em algum lugar dessa zebra, eu lembro. Não. Amarelo ou azul? Preta. Será que era no olho? Preta e branco. Talvez o olho dela fosse amarelo. E eu tô confundindo com o resto. Talvez. Ok, vamos lá. Está muito escuro. O zumbido é azul. Ah, o olho é amarelo. Ó, tá certo. Ah, aí, ó. Aí, ó. Sabia que tinha amarelo, não tinha certeza se tinha azul, mas tinha uma suspeita. Tá, a crina é branca, né? Então eu vou pintar de branco aqui. Ai, ai. Aqui. Pinta toda essa zebra. Linda zebra. Estou muito feliz com a minha zebra.
Uma zebra tão bonita. Quem será que ela é na vida real? É a... Zendaya. Foi a... Eu assisti vários, vários filmes sobre realidade alternativa nesse período do Réveillon. Foi a única celebridade com Z que eu consegui lembrar. Eu acho que é a única celebridade com Z que importa. Ou... Toma essas celebridades com Z. Eu não lembro de nenhuma. Exceto o Zack da dupla Zack Code Gêmeos em Ação. Ah, é verdade. Que provavelmente não se chama Zack. Não, não se chama Zack. É o... Tem o Cole... Cole Sprouse. Um deles é o cara que faz o Riverdale hoje, né? Ele faz o Senhor Riverdale, sim. O Menino Riverdale, O Menino isso. Riverdale, sim, é ele. Eu acho que é o Cole que faz o Riverdale. Eu não sei, eu não lembro o nome do outro gêmeo, nem o que ele tá fazendo. Se o Cole é o que faz o Riverdale... Qual dos dois o Cole era? O Zack ou o Cody? Ah, sim, ó. Tessin pelo Lopes, diz o Rafa. Tu pode me perguntar isso e quem foi o quinto presidente dos Estados Unidos. Eu não vou saber te responder. Nenhuma das duas. Tem eu sei que, se eu não me engano, tinha um rolê que o cara que ainda tá na TV é meio que babacão e o outro era o cara legal que jogava Smash Bros. Então, um abraço aí pro gêmeo dos dois gêmeos em ação que jogava Smash Bros. Sou teu fã. Um abraço. Não sei teu nome, sou teu fã. Eu lembro que o outro, ele... O Instagram dele era só, tipo... Era sempre as mesmas fotos. E daí, que, tipo, formavam uma TV. Oh. E daí, tinha, tipo, uma foto que ele apagava e postava outra, que era o que ficava dentro da TV. Oh, interessante. Se eu não me engano, que eu jogava Smash Bros. Era o gordo também, então eu tenho mais essa simpatia extra aí. Imagina ser gêmeo de uma outra pessoa e a outra pessoa ser magra e tu ser gordo. Deve ser uma merda pra convivência social. Um deles era gordo? E mais gordo que o outro, pelo menos. Tipo, notavelmente mais gordo. Eu não lembro disso. A zebra tá pronta. Oh. É isso. Por que eu sinto que os pés dela têm algum problema? Como assim? Eu não sei. Casco? É casco? É casco, mas os cascos são pretos? Vamos descobrir. Qual que será que é a cor do original? Eu sinto que faltou amarelo na tua versão. Ah, os olhos. Ah, o rabinho dela é uma estrela. Eu esqueci. É uma estrela? Não é uma estrela, mas tipo, ele parece uma estrela. Juan? Juan? É você? Sim, amarelo é nos olhos, mas eu não faço... Eu não faço isso. Eu não faço esse tipo de coisa. Mas eu não faço. Eu não faço esse tipo de coisa. Eu não apoio isso. Aqui está a zebrinha. Zebrinha sapeca. Ah! Ela tinha... Guampas? Ela tem guampas também, sim. Eu errei as guampas. Eu esqueci das guampas. Eu ia botar um chifre de unicórnio nela e eu esqueci de fazer isso também. É. Ela também tinha... Agora que eu entendi o delineado que ela tem. Ah, sim, pode crer, pode crer. Zebstrika. Vamos... Deixa eu apontar lápis, qual é o problema de apontar lápis na Não live? Não tem nenhum problema apontar lápis na live. Aí, ó. Tudo bem, que vocês preferem lapiseira? Eu uso lapiseira, então. Não tem problema. Eu guardo meu apontador e aponto depois que a live terminar, tá bom? Eu adoro aquela lapiseira, parece que tu tava fazendo só tipo... Sério? Eu literalmente peguei a lapiseira pra tentar ver, fazer o barulho, mas não sai barulho direito. Tá vendo? É muito mais legal o lápis, que pelo menos dá pra ouvir apontar. É, exatamente. Ó, o Rafa odeia a lapiseira. Um dia eu vou fazer você desenhar um Pokémon, é só guardar 5 mil pontos. Tu odeia a lapiseira porque tu não tem uma Pentel do Japão. Ou... Melhor coisa que já inventaram. Nossa, que flex estranho.
É uma lapiseira que eu só sei o nome dela por ser uma coisa boa, porque meu pai me deu uma quando era criança e falou: nunca perde isso, porque isso vai durar o resto da tua vida, se tu tiver. Caralho. É uma lapiseira relativamente cara por uma lapiseira, mas ela é muito boa. Tá vendo só? Eu ganhei umas três ao longo da vida, essa daqui é a terceira, tá comigo aqui, bem tranquilo. Aí, ó. Fábricas de lápis odeiam ele. Não, tecnicamente as fábricas de lápis não são as mesmas que vendem grafite de lapiseira? É a mesma merda? Não faço ideia. Eu chuto que talvez seja, não sei. Eu realmente não faço ideia. Deixo para as autoridades descobrirem. Ah, tá. Então eu tenho que abrir isso aqui. Eu tenho que pegar os controles do Switch, peraí. Vou ter que tirar os controles daqui. Oh, só HB. Aí é legal. Lápis diferentão de desenho. O resto é pose. Windboard. Cable not connected. Vai aparecer? Apareceu. Ok. Deixa eu compartilhar isso aqui contigo. Eu treinei a maioria dos nossos pokémons. Eu imaginei. Outra. Teve depois alguns que eu não terminei de treinar. Depois do choque da última sessão, eu imaginei que tu fosse treiná-los. É, mas tipo, só do básico, assim, básico. Básico. Não tão, tipo, no limite do nível, assim, sabe? Uhum. Estamos aqui. Uau! Então por hora, tá, eu vou escolher acreditar nisso. Confia. Eu confio. Confiamos. Gente, bem-vindos de volta ao nosso belíssimo Nuzlocke Hardcore de Brilliant Diamond. Que é isso? A gente tá jogando Pokémon Brilliant Diamond com algumas regras extras pra deixar o jogo mais difícil. Primeiro, a gente só pode capturar o primeiro Pokémon que a gente encontrar em cada rota. Se a gente não capturar, ou matar ele, ou ele fugir, a gente não pode pegar mais nada. Segunda regra, se um Pokémon for derrotado em batalha, ele tá morto pra sempre e não pode mais ser usado. Da última vez a gente perdeu o nosso primeiro Pokémon, o querido Haunter, que tava com o nome amaldiçoado. Nunca mais vou dar um... Já fez com que a pessoa fosse designada para a morte pelo Deus da Morte. Realmente, a gente não pode mais dar esse tipo de nome para os nossos pokémons. Se a gente escolher uma running que a gente faz nomes de divindades gregas... A gente vai encontrar o Hades... E poder colocar ele pra sofrer o mesmo destino que ele deu pra David Gaga e Lady Bowie? Com certeza. Inclusive, esse é um bom tema de nomes. Esse vai ser duas mitologias por vez. Acho que esse vai ser dessa vez é... Vai ser o tema que eu vou... O próximo tema, quando eu tomar o wipe no Esmeralda. Tu tomou o wipe da última vez? Eu tomei um wipe. Eu tô na segunda tentativa já. Tá, terceira regra. Tem que dar nome pra todos os pokémons. Normal. Tema de nomes é personalidades da TV brasileira. Qual era o E.O.? Personagens da Nintendo. Quarta regra. Personagens da Nintendo. Jogar o jogo no modo 7 ao invés do modo Switch. Isso me lembra que eu tenho que ligar as coisas de batalha. Sim. Quinta regra, nada de itens em batalha, então nada de itens X, nada de itens de cura, poção, full restore, essas coisas, nada pode usar durante as lutas, nada. Só posso dar tipo frutas e itens que os pokémons podem segurar. E a sexta e última regra, seis regras, a sexta e última regra é que os nossos pokémons não podem passar do nível máximo do próximo ginásio, tá do outro lado. Então, essa regra tá levemente alterada. Pra que a gente fique dois níveis atrás do ginásio.
Aproximadamente, assim. Do mais forte do ginásio, porque isso não significa que a gente vai ficar realmente dois níveis atrás. Sim. Então, tipo, ali o próximo número é o 39, porque o Pokémon mais forte do líder do próximo ginásio é nível 39. Então a gente não pode passar desse nível. Se o Pokémon passar desse nível, a gente não pode usar ele até a gente pegar a insígnia. Mas a gente tem tentado ficar com eles no nível 37 no geral. Antes a gente tava indo... Não, bah, todo mundo vai estar tipo quase no 39 ou no 39. Agora já tá uma coisa meio... É, ah, tá mais... Ali mais... pertinho do 39. É, mais em aberto, assim. Então vamos... Olha, 36, vamos... 36... É, todo mundo tá praticamente todo mundo no 36, assim. O Togepers, qual é o nome do Togepers que eu já esqueci o nome? O Fausto Sun. Ah, o Fausto Sun. Uhum. O Fausto Sun eu botei no 39 pra ver se ele ia evoluir, sabe? Ah, mas okay. ele não evoluiu até o 39, então vai ter que ficar pra próxima. Supla, tu vem... Quem mais a gente bota no time? A gente tem, tipo, três Pokémons que são... Água, terra. Sim, mas o ar é o único que realmente a gente respeita. Tu não respeita o Waluigi? Eu respeito o Waluigi, mas ele não tem a cara do ar. Olha a cara do ar. Ele tem quase a cara do ar. Ele tem uma carinha. Ele tem uma cara divertida, mas compara com a cara do ar, a cara abençoada. É, não, realmente, não tem como. Não dá, é muito impossível de competir com essa cara. Não tem como superior o Quag. Só um deles é um Quag. Exatamente. Tem a Dory também. Um Senhor Quag. Senhor Quag. O Quagsar é adamant, foda-se. Ah, mas ele pedimos tem mais ataque. Pedimos respeito pelo Waluigi. Tem mais. Eu respeito o Waluigi, ok? Muito obrigado pela boa sorte, Felipe. A gente... Tu acha que eu não mandei uma... Tu acha que eu não mandei um e-mail com a petição pedindo pra que o Brian David Gilbert fizesse o Waluigi no filme? No filme live action? Eu mandei. Eu respeito o Waluigi. É o mínimo que eu espero. Eu quero que os melhores dos melhores estejam associados ao Waluigi. Ele merece tudo. Ele merece uma vaga no Smash. Até hoje, com certeza, lá, sendo negado. Mas um dia, o sonho vai se realizar. A gente não tem nenhum Pokémon tipo grama. Algumas pessoas evoluíram, né, entre a última live e essa. O Chinchaves está na sua forma final agora. Ah, o Chinchaves virou um macacão poderoso com... Macacão poderoso. Cabeça quente. Uhum. A Beardo, não lembro se ela tinha evoluído também, mas ela tá na forma final dela também. Kirby também tá em sua forma final. Patati 2. Ai, meu Deus. Ele... Patati 2 tá creepy. O Patati 2, ele chegou, ele está aqui. Mas não sei quem que a gente pode botar nessa última vaga. Birdo, talvez? Pelo terceiro Patati 2 não é. O Patati 2 não evolui de novo, né? Nessa geração. Não, nessa... o Patati 2 ele está na sua forma final também. Ele só evolui de novo se ele for a versão Galaga. Não, ele só tem uma evolução diferente, né? Inclusive, assim? O Patati é a versão 2... Galaga não evolui pra cima do coisa? Deixa eu ver aqui. Ah, eu acho que é só Mr. Mime, né? Mr. Mime de Galar. Ah, eu achei que ele tinha mais uma versão por algum motivo. O problema é que a habilidade desse Mr. Mime não é a melhor também, né? Diminuir ataque especial é meio foda. Não, ele evolui sim, eu tô louco. Ele evolui? O de Galar evolui pra Mr. Rhyme. De Mr. Mime, ele evolui pra Mr. Rhyme? É. Ok, uau, eu estava... Aparentemente. Enganadíssimo. Eu sabia que eu não tava louco. Enganadíssimo. Será que eu boto a Birdo ou a gente bota o Patati 2? Porque um psíquico fada seria útil, né? E Kirby é só normal, é. Mr. Rhyme, porque ele faz batalha de rap. Na quem dera. Vamos vendo. Tá aqui o Mr. Rhyme, ele tem um chapéuzinho, um bigode e uma bengala, inclusive. Caralho, como eu odeio esse Joy-Con, velho.
Fazendo drift. Tu olha tá isso. Bem frustrado com o Joy-Con da... Sim, porque eu não tô encostando nele e ele fica indo pra cima. Não, tu não consegue comprar um novo Joy-Con que... Ah, se eu tivesse R$500 sobrando, eu poderia comprar custa outro. Custa R$500? É R$500 um parzinho. Você tá brincando comigo que é R$500? Não. É exagero da tua eu parte. Queria não tá tá brincando. Eu queria estar tá brincando, é R$500 Meu um Deus, parzinho. Meu Deus, que tristeza. Que coisa absurda. Vamos voar. Meu Deus, que bom que eu não compro mais videogame. Não, é extremamente triste comprar videogame. Não, não tem como. Nessa economia, não tem como. Inviável. De novo, não tô segurando. E ele só entra nas coisas. Qual Pokémon venceria numa batalha de rap? Esse vídeo provavelmente existe. Ah, sim. Ele provavelmente é de 2010. Por aí. No máximo. 2010 tá. A 2013 ali, aquela hora do YouTube. Aquela hora. A gente capturou alguma coisa nessa rota? Acho que não, né? Eu acho que não. Eu não lembro dessa rota. 218, teria que ter sido um Pokémon de água. Não, aqui foi em Twin Leaf. O Wario não foi, foi no Great Marsh. Vamos ver os Pokémon de água aqui. O pato não foi aí? O pato foi na rota 208. Ah, 8, não foi na 218. A Doriel, acho que da... O Whiscash foi na cidade lá. É que o 213. Isis Valverde. Valley Windworks. Não, acho que a gente não capturou nada aqui. Ok. A gente pode capturar a primeira coisa que aparecer. Então vamos dar ali. Eu não lembro se eu tenho que ir por aqui ou é por cima. É por cima, ok. Tem um item aqui. Ah, mel. Ah. Tem um melzinho gostoso. Que arma bonita, gente. Né? Ah, meu, quem é que fala que esse jogo tá feio? Sacanagem com o jogo falar que esse jogo tá feio. Essa água tá muito bonita. A gente vai na grama, né? A gente tem Pokémon de água suficiente, é. É, não, bah. Já deu de água. Acabou de furtar o mel daquele pescador. Ele tava usando como isca. Roubando o melzinho do pescador. Tá, Mr. Rhyme. Vamos vazar. Que a gente já tem Mr. Mime. Vamos ver. Pegar as frutinhas. Uma hora dessa eu tenho que lembrar de plantar umas frutas pra pegar entre uma live e outra também. Pelo menos umas citrus. Pelo menos o Mr. Rhyme tem uma imagem muito mais agradável do que a do Mr. Mime. Tanto o de Galaria quanto o outro. Acho que o fato de ele ter um bigodinho ajuda muito. Deixa um pouquinho menos creepy. É um Pokémon de água. Assim, ó, a gente vai ter um time mono-água, sabe? Uau. É só Pokémon de água nesse jogo. E reclamam de Hoenn. Morde ele. Ok. Malfeitona, assim, ó. Não precisava do crítico, não. Assim, ó, o crítico... Ok. Malfeitona, ela não tava afim de outro pássaro no grupo. Ela já tá chateada com dois. Não, ela falou, não, isso é... Ela só falou, realmente, tu tem Pokémon de água suficiente. Tu não precisa desse aí. Ó. Wagner Muna, há quanto tempo? Você parece intrigado. Você está se perguntando quem eu sou. É, ainda mais que eu nunca te vi na minha vida. Eu sou seu pai? Não, mentira. Eu sou o pai da... Eu sou o pai da... O professor pediu que eu fizesse um upgrade na sua Pokédex. Ah. Então eu escolhi esse lugar pra esperar você passar, talvez, um dia. Em vez de ligar, em vez de avisar tua mãe, falar com o professor, qualquer coisa. Não, eu resolvi que eu ia esperar aqui, porque parecia um bom lugar pra esperar. Tem um policial aqui dentro e eu ia estar seguro. É literalmente isso que ele fala. Os pokémons não iam me atacar aqui, sabe? Então eu esperei aqui. Wagner Muna, me dá tua Pokédex. Tua agenda de poké.
Deixa eu ver. Que era pra colocar aqui mesmo? Não lembro. Tô meio bêbado. Aqui tá os... Parece que o seu Pokédex nem precisa de upgrade nenhum. Já tá tudo certo. Então me devolve então, pô. A tecnologia é tão louca. Toma aí de volta. Ok. Só fica de olho no time galáctico e... Aquelas coisas que aconteceram em... Qual é o nome da cidade mesmo? Acho que Jubilife a gente não chamou de Jubileu. A gente chama de Jubileu, mas eu achei que tu tivesse trocado pra alguma cidade com Jota. Sim, mas não, eu não lembro. Não se preocupa com o que aconteceu em Jubileu. Não, provavelmente não significa nada. Eu vou lá embora. Eu definitivamente não botei um vírus na tua Pokédex. Tchau. Ah, filho da puta, vai roubar meus dados bancários. Que estou sede. Horny. Tô sedento. Ah, oh, que foda. Oh, que bonitinho o plano. Deixa eu ver. Quantas pokébolas eu tenho? Não sei quantas pokébolas. Eu tenho muitas várias pokébolas. Vamos ver se alguém me dá alguma coisa nessa. Ih, qual que é? Tu parece bolhado. Eu só quero ver se alguém me dá alguma coisa nessa cidade. Tipo isso? Ah, a coronga fêmea te deu 48 TMs. Skill swap, ok. Tá, skill swap é útil pra batalha dupla. Eu vou fazer o seguinte também, por motivo nenhum, eu vou só botar o supla aqui na frente. Eu adorei que os navios são menores que as casas. Aqui, assim, ó... Quem... Move the Litter, ótimo. Mas eu não ensinei um PM. A TV tá passando o time Galáctica? Ah, o programa da equipe Galáctica, sim? O programa da equipe Galáctica? Ah, droga, Galáctica. Eu perdi o eles têm um prédio sancionado pelo governo, um canal de TV, sabe? Eles têm uma emissora... Não, os caras tão grandes já, tá ligado? Eles não... Muito complicado. Eles foram eleitos democraticamente. É, isso não significa nada. Oh, porta trancada. Poxa. É uma porta pra o quê? Pra uma casa. Harbor Inn. Ah, é um... Eles têm CNPJ. É um hotelzinho, uma pousada. É uma pousada igualzinha a qualquer outra casa da cidade. É. Não, não é igualzinha, tem uma placa na frente. Escrito que é uma pousada. Okay. Escrito que é uma pousada? Sim. É, só tá, eles têm CNPJ, eles pagam imposto, eles só assaltam as pessoas. Normal isso aí. Tudo normal. Normal. Tudo normal. Ok, tá. Isso tudo normal. Vamos falar com a menina. Um dia que o pato Saida que morreu, eu abandonei a minha fé. Gua? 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 Gua. Gua. Oh, não! Oh, é o Sonic. Por que será que tu colocou um Pokémon específico na frente? Talvez seja porque tu sentiu a energia dele através das linhas. É, não, eu do eu tempo vi, e do espaço. Folha se levantando. Como se alguém tivesse corrido muito, muito rápido. Tu sentiu a presença dele, é isso que tu tá me dizendo. E aí, Wagner Muna? Sônia, eu senti o seu Ki poderoso se aproximando. Por que Dragon Ball essa merda? Tem um Ki muito poderoso voando na nossa direção. Prepare-se para a batalha. Seu poder de luta parece mais forte do que o anterior. Ah, você vai desafiar a líder do ginásio daqui, é? Então alguém deveria checar se você tá preparado pra esse desafio. Oh, não. Ele puxa o bagulhinho dos Vegeta, põe na cara e aperta. Pra ver o teu poder de luta. Uou, seu poder de luta tá incrível. Tu vai pra dentro da câmera do Coisa e só mostra um bolso gigante na calça do Coisa. Oi? É tipo,
uma maquininha igual a do Vegeta, mas ela detecta o tamanho da pica dos outros. É um manja-rola detector. Manja-rola detector. Ah, uau, 19, é? Interessante. Pior que, pra esses personagens isso não funciona e na verdade não é uma boa ideia. Agora, pro Sonic e pro Shadow, me diz se não faz muito sentido. Eu vou mais uma vez te mandar o vídeo, a animação. De novo? Do Cock Control. Eu vou ter que te mandar de novo esse vídeo. Desculpa, gente, é que o Sonic... Eu não vi isso no Yaoi, mas eu acho que se um Yaoi já fez isso e alguém conhece, por favor, me manda o link, eu vou ficar muito curioso de saber como é que eles usaram isso no plot. I can see your cock is as big as mine. Que ódio. Sonio mata alguém. Isso é uma luta contra o Sonio, tá? Só pra... É verdade. Isso é uma luta contra o Sonio e ele pode matar alguém. Ele pode muito bem matar alguém. Então eu vou perguntar pra vocês. E daí a gente também aproveita e sai desse assunto. Sim, por favor. Eu não sei por que quando as pessoas apresentam coisas do Sonic isso me leva pra esse lado. Acho que a internet me fez mal. É que, assim, ó, depois de anos de internet, é impossível tu desassociar o Sonic de coisas extremamente horny. É, não, é complicado. Só o Tails pode ser poupado disso. É, o Tails é puro. Sim, o Knuckles não. Não, o Knuckles pode. Tem um motivo pelo qual eles chamam ele de punhos. Sinto muito. É. Isso tá na minha cabeça agora. Não sai, não tá saindo. Só com muita terapia, por isso que eu faço. Eu faço terapia especificamente pra esquecer porque que o Knuckles se chama Knuckles. Pra esquecer desse tipo de coisa. Que ódio. Mas eu acabei com todo... Desculpa, chat. Eu acabei com esse trem completamente. A gente já descarrilhou super cedo. Ai, nem 8 mal, horas gente. Ainda. Não, bah, hoje eu avacalhei. Foi mal. Acordei meio errado hoje. Eu acordei do lado horny da cama. Nossa, peraí. Tem bastante gente que apostou no sim. Quem diria? Bastante gente. Pra mim tá... A maioria tá no não. Não, sim, mas eu não esperava que alguém botasse 20% de sim. É, tá. 530 versus 2000. Ok, vamos lá. E esse alguém vai ser eu, com a minha novíssima insígnia de ginásio. Oh não, ele tem a insígnia. O limite de nível dele é maior que o nosso. Oh, será? Tá, vamos lá, Sonic. Não é. Ah, nossa, olha, o pássaro não evoluído. Oh, não, mas tá tipo, tá na segunda evolução pelo menos. É verdade, tá melhor do que da última vez. No Platinum ele tem um Staraptor, ele tá na evolução máxima, esse pássaro no Platinum. Eu achava que ia ser um Staraptor. É um Staraptor o nome do terceiro? Que nome feio. É. Essa luta vai ser mamão com açúcar. Vai! Staravi nível 72, é. É assim que a gente vai fazer mesmo? É isso que tu vai fazer? Ah, é isso que tu vai fazer, é. Oh, é isso mesmo? Endeavor. Oh, caralho, o que Endeavor faz? O que Endeavor faz? Endeavor é... Ok. Staraptor muito pica. Sim, o Staraptor do Barry... do Sonio no Platinum é realmente assustador, porque é um Staraptor com Close Combat. O que Close Combat faz? É um ataque lutador que dá muito dano. Oh! Isso então, parece uma coisa interessante. É, então tipo, se tu pensou, eu vou usar um Pokémon de pedra contra esse pássaro. Não.
A gente pode jogar Platinum outra hora no stream, ao invés de jogar esse jogo. Vocês ficam me contando várias histórias sobre o Platinum ser um jogo muito absurdo, muito cheio de vais e vens, e eu fico, pô... Vai, joga tu um Nuzlocke de Platinum. Eu não. Não gosto dessa geração. Será que eu só troco ou eu dou um Volt Switch? Será que eu sou mais rápido? Não, né? O Supla é lento pra caralho. Acho que a gente pode dar um Volt Switch pra trocar de graça. É verdade. Não podemos. Raul streams when? Não, não, gente. Eu provavelmente não vou streamar nunca. Oh, a gente é mais rápido. É mais provável que vocês vejam okay. Conteúdo editado, meu, um dia. Um dia, quem sabe. Vai vir, vai vir. Ok, vai malfeitona então. Eu jurava que a Roseli ia ser mais rápida que o Supla. Mas não, tá de boa. Malfeitona? Vai lá, malfeitona. Tá aguardando pra quebrar essa Roseli a pau. Agora tu pode dar crítico. Agora tu não quer dar crítico, né? Desgraçada. Que sem graça que os pokémons do rival não trapaceiam também. Isso ia ser uma coisa que ia ficar interessante. Tipo... É porque os pokémons dele não amam ele. Oh! Oh! Nossa, eu não tinha pensado sobre essa implicação. Que horror! Caramba, é verdade, né? Os pokémons do Sonio não amam ele, de os verdade. Os pokémons de ninguém nesse mundo, exceto os teus, te amam. É, só os meus me amam. Essa é a implicação. Eu vi uma coisa interessante que alguém me falou numa outra live, que as pessoas estavam, tipo, curando os pokémons só com erva e os caralho pra diminuir a amizade deles, pra não ficar acontecendo essas coisas. Meu Deus. Então isso é uma coisa que a gente pode talvez fazer. As pessoas não querem que os pokémons amem elas. É, elas não querem que os pokémons amem. Para de me amar. Não são me um monte de dados. Tu não é real. É o plot de ela, só que é uma pessoa e um Eve. Tipo... Meu Deus do céu. Plup. A gente pode meter o Wario. Aparentemente, Rafa sabe como diminuir a affection. Que isso, Rafa? Espanca eles. Rafa! Esse não foi na direção que eu tava esperando também. Não era pra onde eu achei que tu fosse ir. Pensei, deve ter um lugar onde tu upa os pokémons e por algum motivo ele não aumenta a amizade, um glitch de alguma coisa que tu usa pra diminuir. Quebra eles ao pau! Ok, isso deu muito mais dano do que eu esperava. Eu tenho fé nas pessoas, no geral. Eu não tenho fé em mim. Será que o Supla ou a Débora? A Débora tá fresh ainda, né? Tá. Vamos, Débora. E a Débora, ela vai resistir tanto ataque de água quanto ataque de ferro. Na real, acho que esse o Primplup tem não tem. O Primplup não tem ataque de ferro ainda. É o. A evolução tem. A evolução tem. A evolução é parte ferro. Grass Knot, ok. Ah, se tu não andar com eles fora da Pokéball, eles te gostam menos também. Pô, mas é uma coisa tão legal ficar andando com eles fora da Pokébola também. 120 para 80, isso foi 43. Tá, um crítico vai dar 60 e poucos, tá? A gente não morre o pra crítico. O Platinum que podia andar com os Pokémon fora da Pokébola. Não. Ah. É, podre. Charme, é? Podre. É, não. Vamos lá, se apaixona. Sim, ó. Ah. Não é isso que Charme faz, não. É só diminuir meu ataque pra caralho. Mas é um crítico, então tá tudo qual bem. Qual é o que apaixona? Attract. Attract, tá certo. É o Attract que apaixona. Tudo bem, a Débora vai dar um crítico porque ela me ama agora. Tá vendo só? Ok, isso foi um crítico, beleza. Tá, definitivamente... Existe um mod feito unicamente pra isso, uau! Pra diminuir a amizade dos pokémons?
Ou pra aumentar a dificuldade do jogo. Ou pra poder andar com os pokémons fora da Pokébola no Platinum. Muitas possibilidades. Tá, sim. Será que ele vai usar Grass Knot de novo? Se ele usar Grass Knot de novo, eu posso botar Malfeitona. A Birdo não dá, não aguenta também? Sim, aguento também. Aguento também. Quantos pokémons faltam pra ele parar o... Ele tem mais dele? Um depois desse. E eu acho que vai ser um pokémon de fogo, talvez. Ah, tu tem Close Combat também, agora. Tenho. Eu vou torcer pra ele usar Grass Knot de novo. Eu não acho que ele vai usar Brine, por nenhum motivo. Vamos lá. Deveria ter um ataque de Pokémon chamado Moisés Crash. Ah, ele usou Brine. Que fechava o mar vermelho com o oponente dentro. E se ele for egípcio, ainda está aqui o Rafa. Meu Deus do céu. Rafa, tá tudo bem? Isso foi muito específico. Matei-te. Ok. My taste of human skin. Vai lá, Sônio. É, a gente já saiu de situações piores que essa. Ah, um Heracross, ok. Uau, a Birdo vai adorar isso. Se bem que ela tá com 50 de vida. Não tem como a Aerial Ace não matar, né? Tipo, eu já saí de buracos mais apertados que esse. Não fala assim, Sônio. Há tipo 0% de chance de Aerial Ace não matar, né? Né? É quatro sei, vezes. O Heracross é só bug, né? Ele é bug fighting. Ah, ele é fighting? Ele não tá, mas então ele é ultra, ultra ele é toma. Ele toma quatro vezes de Aerial Ace. Então acho que vai morrer. Não tem vai como morrer. Não morrer, né? Não vai não morrer. Né? Vai morrer. 0% de chance. Aí, ó, tá vendo? Morreu muito. O tio fazia... Foi o Patrick. Ah, é Patrick, ok. Eu tava pensando, tipo... Kamba? Oi, Kamba. Kamba é o arroba de Patrick em vários jogos e coisas. Oi, Patrick. Boa noite. Vencemos, derrotamos o Sônio. Ah, que negócio? Você tá dizendo que eu perdi, é? Ah, toma toda a minha mesada, então. Que horror. Tá até tá um pouco melhor que... Tá, o teu pau é um pouco maior que o meu, mas tudo bem. Escuta só. Vou te dizer agora quem que vai desafiar a Liga Pokémon e vai ser o campeão. Adivinha, tá certo, sei eu. Eu gostei do tom que tu usou nessa segunda, ficou muito apropriado pro... Então, assim, talvez tu... Acho que tu consegue derrotar o líder do ginásio daqui, então... Vai lá, rapaz, te apressa e vai lá. Ok. Ficou de noite bem na hora que ele foi embora. Patrick, tu não profanou absolutamente nada. Eu profanei esse negócio dizendo que o Sonic tinha um detector de tamanho de pau antes dessa stream. E eu afastei, tipo, metade da população do chat. O Patrick já isso. Tava... Já tá... O nível já tá muito baixo. Eu desacralizei o espaço já. Não, ninguém mais consegue desacralizar mais do que eu. A não ser que isso seja um foreshadowing pra um momento em que outra pessoa desacraliza mais do que eu, que eu ia adorar muito, porque ia ser surpreendente. Tá, então, nós temos um ginásio para fazer agora. Se eu não me engano, ele é ferro? Byron, ou é, tá, ginásio de ferro. Body. A única ginásio coisa que eu sei que ele tem é um Bastiodon. Então, que é vamos aquele, ver. É aquele bicho... O fóssil lá com a cabeça grandona. Isso, cabeçudo. Cabeçudo de escudo. Cabeça de escudo, exato. Tá, então quem que não vai ser útil nesse ginásio? Malfeitona, assim, ó, tu vai pro banco de reserva agora, porque tu vai fazer literalmente nada aqui. Birdo, tu tem Close Combat, tu pode ser útil. Wario, tu tem Attack Ground, vai ser útil. Na real, aqui, ó. Waluigi... Pode ser útil também. Débora fala... Eu não sei se tu vai fazer muita coisa. Confirmado, Sonic é a representação física do dia. Oi? Do dia?
Do dia? Oi? Tipo, o Diálogo e o Pau, que são as representações físicas do espaço e do tempo? Ah, ok. E daí isso faria o Wagner Muna ser a representação física da noite, o que é muito apropriado, porque ele é o Batman. É. Ele é o Batman. Nessa versão do jogo que a gente tá jogando. Mas não tem tipo uma defesa cósmica, mas fighting janta ele. Sim, ele não é pedra-ferro, ele é tipo super fraco pra lutador. Ah, não, é que Samu tá interpretando a coisa tipo mitologicamente, ele sumiu e ficou de noite. É, ele é a representação do dia. Quando ele chega, né, fica dia, vem o sol. Ele é Apolo. Toda vez que tu e ele brigam, fica um eclipse acontecendo. Uhum. Tá confirmado, o Sonio é Apolo. Qual é a divindade que apaga o sol na Grécia ou não tem isso? Apolo só puxa a carruagem dele e já era. Aí eu já não sei. Eu não sei. Supla. Será que a gente contra metal? Tipo, é normal. É dano neutro. Agora que eu vi a mensagem de Rafa que tava tentando sacralizar o jogo com a edição pra pokémons bíblicos. Tá, o Chinchaves vai, sim. O Wario vai, o Waluigi vai. Birdo vai... Pokémon Legends, Jesus Cristo. Eu ainda tô esperando Jesus aparecer no Smite. Eu ainda tô esperando eles terem a coragem. Eles não vão, eles só criam versões removidas de mitologia dos outros. A mitologia covardes. Hegemônica eles não deixam. Covardes. Pokémon Antigo Testamento e Pokémon Novo Testamento. Tá, mas aí como não vai ser as duas versões da mesma história, vai? Vai ser tipo, um Pokémon é o Pokémon da Arceus e o outro é o Brilliant Diamond. É da série Legends, agora vai ter a série Legends, saquei. Então vai ser o Antigo Testamento e o Novo Testamento, vão ser dois jogos separados. Certo. A continuação do outro. Entendi. A série Legends vai ser vários outros, vai ter várias outras entradas? Vai ter uma entrada da primeira geração? Eu acho, tá parecendo que vai. Uhum. Porque eles botaram Pokémon Legends 2 pontos Arceus. Então eles podem fazer Pokémon Legends 2 pontos Ho-Oh, 2 pontos Lugia, ou 2 pontos qualquer coisa. Exatamente. Okay. Eu acho que, tipo, pode ser isso que eles vão fazer, não sei. Me chamem quando sair o Pokémon Legends Entei pra gente poder dizer que tá tudo bem agora. Se não tiver essa fala no jogo, eu vou, tipo... Nossa, não, eles precisam. Eu vou jogar no lixo. Será que alguém meu Switch, da Game jogo Freak... meu Switch pela janela, se não tiver essa fala no jogo. Será que alguém da Game Freak é brasileiro ou conhece algum brasileiro que tenha passado esse meme adiante? Porque eles tinham que saber que isso existe. É tão besta. Eles podiam saber que isso existe, né? Podiam. Isso é legal, se soubesse. Eu vou levar a Débora a fala porque ela resiste... Ela resiste... Ferro. Será que vale a pena levar a Dory? É tipo, o Byron tem algum Pokémon que tem um ataque de grama? Porque daí vai ser bem perigoso pros... Tem algum Pokémon Steel Grama? Não Steel Grama. Na verdade tem o Ferrothorn. Mas algum Pokémon dele ter um ataque de grama ia cagar o Wario, o Waluigi e a pau. Mas acho que isso é um time ok, né? Um jogo Legends com o dragão original de novo. Isso ia ser muito legal. O original não é o Kyurem? Eu acho que não. O Kyurem é tipo... Ele é separado em três mesmo. O Kyurem é tipo uma sobra. Eu acho que é tipo o casco que sobrou do dragão original, se eu não me engano. Ah. Alguma coisa assim. Entendi. Mas ia ser muito legal um jogo com o dragão original. Eu acho que esse time tá ok pro ginásio, né? Olha, eu não entendo nada de tipo nem de Pokémon, então me parece forte. O Chinchaves vai trollar todo mundo.
Pra atravessar com fogo as coisas. É, pra um ginásio de ferro, eu acho que tá... Tá bem ok. Taoístas explicam. Vamos ver se tem algum ataquezinho. Chama a flor. A gente pode... Não é mais. Mas eu posso chamar não... ela? Tu quer que eu chame ela? Eu não sei se ela não é taoísta, mas eu sei que ela entende do tal. Ah, mesmo isso é verdade. Que ela não seja necessariamente mais seguidora do... É. Do tal. Eu não sei se ela é ou não é. Mas eu sei que ela entende pra caramba. Muito mais que a gente, com certeza. Nossa. Vamos... Ela leu os textos na língua original, né? Pra... Eu só li os analectos uma vez e eu ainda preciso ler de novo pra ver se eu entendo de verdade. E os analectos nem são taoístas, são tecnicamente confucionistas. Ah, e eu já... Aí tu já me perdeu. Confúcio é o filósofo chinês. Tu também tem uma ordem das coisas. Assim como o nosso filósofo Rodrigo Haro. Primeira live aqui que eu peguei. É a primeira live de Pokémon que tu pega, Lucas. Oh, vou tomar água. E aí, Schlatter, boa noite. Pokémon Legends Patatal. Tomar no cu. The Fog, Brine. Boa Air noite. Já temos Diggy Joy, cowboy. Vamos ensinar pro Wario. Ah, Dig. Que saudade desse ataque. Dig é um ataque bom pro Wario. Dá pra trocar, dá pra substituir Mudshot. Já que, né? Eu lembro que quando eu joguei a primeira geração no remake já, porque eu nunca joguei o original da primeira geração, eu peguei um Dugtrio naquela caverna do lado do ginásio do elétrico. Aham. Do ginásio do... Qual é o nome do cara que eu já sempre esqueci? Tenente... Do Lieutenant Surge. Lieutenant Surge, tá certo. E... Ai. Nossa, o que Dig fazia, eu olhei pra aquilo e fiquei, meu Deus. Ninguém... É, não. Que é esse ataque? Eles realmente deixaram, né, tipo, do ladinho ali, pronto pra tu destruir o Surge. Nossa, foi muito absurdo. Nunca pedi nada, apenas olhe. É, o Schlatter, tu vai ter que mandar o link em algum outro lugar, ou no... Ou lá no Discord, ou por sussurro pra eu ver. Aqui não vai dar pra mandar, não. Lucas, esse remake não é bom em quais sentidos? No rolê de dificuldade, porque se for nesse sentido, eu acho que eu concordo completamente contigo mesmo que eu não tenha jogado original e não tenho nenhuma vontade de jogar original. Ele me parece muito fácil, pelo que o pessoal tá comentando, que devia ser tipo uma coisa bem desafiadora, que parecia interessante. Fora isso, tipo, a estética tá muito bonitinha. Muito fofa. A água tá linda. A água tá muito bonita. A gente sabe como as pessoas que fazem review de Pokémon se importam com a água do jogo, né? Desde o remake da terceira geração. O Shin Chaves pode aprender Grass Knot. Por quê? Isso é muito interessante. Por quê? Por que que ele pode aprender Grass Knot? Eu não sei, mas ele pode, ele vai. Que coisa bizarra. A Torment não é bom, né? Não é necessariamente um ataque não útil. É extremamente útil pra mim. Shin Chaves agora tem um ataque de grama. Por quê? Interessa. Ele tem. Ele tem. Um macaco lutador fogo, você aprende um ataque de grama. Meu Nossa, Deus! Olá, mais... Zeppeli! Olá, Zeppeli! E aí, Bea? Boa noite. Tá, eu acho que vai ser isso que o pessoal pode aprender de útil. Vamos dar, vamos saber. Bia, você por acaso é descendente do César? Da grande linhagem dos guerreiros. Ah, meu Deus. Agora vai ser isso, chat. Demorei pra... Não precisa pedir desculpa, Bia. Pode chegar a hora que quiser. Oi, criança. Sailor o quê? Pera aí, qual é o nome do Sailor? É o Eldritch. Oh, ok. Ok. Sailor Eldritch. Sailor Eldritch, tu entra e tem um demônio virado do avesso dentro da casa. Meu Deus do céu. Ah, eu acho que o Eldritch é esse cara aqui, ó. Ah. Olá, Eldritch. Você quer viajar? Ah, a gente pode ir para, né? Você quer uma viagem?
Vamos pra Ironhind depois do ginásio. Olá, Celo Eldritch. Você quer sair numa viagem? Oh, e aí, criança? É porque ele viu da craia. Para de entrar na casa, desgraça. Ah, isso é da coisa? É só um Pokémon Diamond 3D bonito. É, basicamente. Basicamente. Tem algumas... tem algumas quality of life sobre o Diamond, né? Tá um pouquinho melhor, tem que estar, sabe? Isso é uma sombra de uma coisa que tem em cima. Sim. Eu gostei como a sombra apareceu uma escadinha no começo do ginásio ali, eu achei interessante esse detalhe. Sim, sim. Eu gostei bastante desse detalhe. Tá, já tem uma luta obrigatória aqui. Ele realmente viu o Darkrai, eu acho. Oh, ok! Como é que é Sailor em português, o... Porra. Marinheiro. O Marinheiro Eldritch. Não é... Tem um piá aqui nessa cidade que tá, tipo, sendo atormentado pelo Darkrai. Meu Deus, que horror. Sério? Low Sweep vai dar um pau nesse Steelix. Ele tem defesa pra caralho, mas acho que um Low Sweep vai dar bastante dano nele. A gente falou tanto do Steelix e agora ele tá aí. Bart. Tomando chute. Eita! Não tirou quase nada. É, não. Esse Steelix tem uma defesa muito absurda. Absurda. Ah, isso deu mais dano do que eu esperava, na real. Ok. Eu achava que isso ia dar menos Bart. Dano. Ambos os jogos sofrem o mesmo problema, serem remakes fiéis de um jeito ruim. A gente trouxe problemas novos. Não sou fã da estética desse jogo, meio que no mesmo nível de remake de Secret of Mana, nunca vi. Os personagens modelos 3D só porque sim, ao invés de reinterpretar os sprites. Eu sinto saudade de quando Pokémon era 2D. Eu acho que... o mais bonito que Pokémon já foi é Black and White. Black and White, né? Eu ia dizer. Eu acho que Black and White é tipo... Black and White tem uma beleza muito única no, na eu forma acho como foram feitas essas coisas. Foi o ápice da... Da estética do jogo pra mim. Dá pra fazer todos os pokémons em remake estilo Black and White e ficar lindo pra caralho. É, e daí tipo... Aí eles trocaram pro 3D. E aí é isso, né? 3D de pessoa comprida. 3D de pessoa comprida. Eu acho que talvez com o tempo eles consigam deixar o 3D mais bonitinho. Encontrar a estética do 3D que eles fizeram pro 2D, tipo, a versão equivalente, digamos assim. Sim, porque, né, eles tiveram décadas pra aperfeiçoar a estética do 2D. E daí, tipo... Talvez leve todo esse tempo pra eles aperfeiçoar a estética do 3D também. Eu não sei. É bem possível. Talvez, né? Eu tô torcendo pra que sim. Ah, eu já acho que, por exemplo, o remake da terceira geração já bateu muito, muito no XY. A estética, assim, visualmente e tal. Eu gosto. Eu gosto bastante dos remakes visualmente. É, visualmente. Porque eu não vou ficar feliz o fato de que eles não fizeram a rota do Emerald, porque eu já fiquei acostumado a jogar o Emerald. É. Mas é que daí eles não poderiam fazer duas versões e vender mais jogo. Eles têm que fazer duas versões, eles têm que fazer duas versões. A ideia no Japão do Pokémon ter duas versões até que é interessante, né? Obrigar uma pessoa a entrar numa comunidade pra procurar outros Pokémons que ela não pode ter e tal. Sim, é só tipo... Só que eu acho que... A ideia original por trás de fazer as duas versões com exclusivos entre elas era incentivar as pessoas a trocarem pokémons umas com as outras, né? Uhum. Incentivar a comunidade, na verdade, né? Incentivar a criação de uma comunidade, que é muito legal. O que, só que... aconteceu foi que as pessoas só começaram a comprar os dois. E daí eles... Bom, isso não é ruim pra gente. Eles... Oh, we can make a religion out of this. É, tipo, a gente pode só continuar fazendo isso. Mandei no bate-papo da Wall Street. Beleza, depois eu dou uma olhada.
Não tinha mantido porque eles e makes não podiam carregar as medidas de Platinum, a existência de um certo pedaço de post-game é mais um insulto na cara, porque é pra... Oi, pera aí. A existência de um certo pedaço do post-game é mais um insulto pra onde que eles podiam fazer isso, mas não fizeram. Ah, claro! Tá fazendo teus exercícios de respiração? Ô, oh, caralho! Isso, isso. Exatamente, isso chama-se respiração hipnótica. Sobe rápido essa porra. Nossa, é verdade, sobe bem rápido, nossa! Eu não lembro qual é a rota dessa merda. Eu só não quero brigar com esse cara aqui. Vira. É legal como esse ginásio funciona desse jeito interessante por ter o 3D. Vira, pô. Vape de alface. Oh my god, vape de alface, hi! Oh my god. Ah, bosta. Vai nesse. É, na verdade, é bombinha de asma, é. Tu é obrigatória? Parece que sim. Felizmente eu não tenho asma, gente, mas eu conheço pessoas que têm e não recomendo. Não recomendo ter asma. Pessoa, pra vocês que têm. Vocês que têm asma, vocês já tentaram não ter asma? Ai, que horror. Merda. Assim, ó, parece uma escolha melhor, assim, não ter asma. Se eu não me engano, tem jeitos de tu minimizar muito o efeito da asma fazendo exercícios e alguns outros tipos de tratamento. Mas é bem complicado, porque asma é uma coisa complicada. Asma é uma coisa bem complicada. O José, que é um professor de boxe hoje, teve crises de asma muito pesadas quando eu conheci ele. Ô, o José é professor agora? Ele é professor de boxe agora. Caraca, que foda. Tá dando aula. Inclusive, pessoal do Rio Grande do Sul, que for de Riozinho, passa lá na academia de boxe. É boxe comunitário. E ele ensina uma coisa que vai pra além da masculinidade tóxica de querer bater nos outros. É sobre melhorar o teu próprio corpo e conhecer a tua capacidade de causar e sentir dor. Joia. Eu passei por Riozinho num trabalho esses tempos. Oh. Ele tá morando em Riozinho? Então, eu não sei bem se é em Riozinho ou numa cidade adjacente a Riozinho, mas ele se mudou pra uma... Ele comprou junto com a companheira dele uma pequena fazenda lá, uma porção de terras, construiu com as mãos dele, da companheira e de algumas outras pessoas que ajudaram, uma casa com as próprias mãos. Foda. E agora tá lá sendo... Ele é foda, o José é foda, simplesmente foda. É isso. Shout out to José. José é foda. Desgraçado, diminuiu minha defesa. Infelizmente, acho que o trabalho dele na Corsã tá impedindo ele de continuar cursando história, mas o José também manja muito de história, porra. E de muitos outros assuntos. Vocês que tem... Eu não entendo as pessoas com asma, gente, tem tanto ar, é só respirar. Pelo amor de Deus. Caramba, Lucas, eu não sabia que o Sword and Shield tinha palette swap pros ginásios. Tipo, dependendo da versão, que triste. Nossa. Exclusivo. Ginásio, até porque os ginásios do Sword and Shield tem uma coisa super interessante, que elas são tipo arenas de futebol, né? E parece uma coisa tão legal. Não sabia que tinha ginásios exclusivos pra cada versão. A gente não chegou no líder do ginásio que a gente tá, né, ainda. Não. Dessa porra. Se a gente tivesse chegado, eu não teria percebido, porque tá tão fácil esse jogo. Meu Deus do céu. Eu voltei pra minha reclamação de que o jogo tá fácil até a gente ter um momento de crise. Tá. Eu sou mais rápido. Tá, ok. Joia. Ei! Calma, pelo amor de Deus! Ele só tipo. Ai, como sei. É que é? Oh, meu Deus! O Wario, tipo, now you see me? Now you don't? Lá vai. Cada vez que eu vejo o Quagsire fazer qualquer coisa, ele sobe na minha lista de pokémons. Ele já deve estar, tipo... Ele já passou do Eevee. Teve uma época que o meu pokémon favorito era o Bulbasaur, e o segundo era o Eevee. Ele já tá embaixo, em cima do Eevee, embaixo do Bulbasaur. Já superou completamente o Eevee. Eu adoro Quagsire. Apesar de que, pra eu ser justo, não é bem o Bulbasaur que é o meu favorito, é o Ivysaur. O Ivysaur tem uma rosa nas costas que é muito mais emo, muito mais emocionado.
Os ginásios de Sanji ficam mais porcos e preguiçosos que eles vão mais tarde. Ninguém morreu ainda, Haru. É, Haru, ninguém morreu ainda, felizmente. Ok, joia. Nossa, as lojas do Sword Shield têm identidade visual, que massa. Não sabia disso. Eu não joguei Sword Shield ainda, então eu realmente não sei. Eu só queria jogar Sword Shield pra poder brincar com o Farfetch'd com o espadão. Parece a coisa mais legal do mundo. O Farfetch'd com o espadão é o Farfetch'd jogador de truco. Exatamente, Farfetch'd jogador de truco, o melhor de todos. Eu adorei que eu ensinei meu primo de, tipo, 9 anos a jogar truco. No Natal, eu e minha irmã jogando truco com meu primo de 9 anos e ele, tipo, mandando uns blefs muito alto. Foi muito estranho. Meu Deus do céu. Ensinar as crianças a apostar cedo. Que horror. Ei, R$3 de graça, Rafa, dale. Dale. Aí, ó, só alegre, o ano começando bem, então. Sim, Bia, eu gosto do Vissaro por causa do vape que eu faço nas costas dele. Tá, eu tô errado agora? Eu sou um criminoso por causa disso? Ele é um Pokémon que tem um vape de alface, eu respeito isso. Assim, ó, tem como não? A porra do Pokete tá na frente, eu não sei se tem um bagulho ali ou não. Tem. É ali que eu tenho que ir? Eu não sei. Definitivamente não é aqui. Você temporariamente deu redacted em Pepe. Eu sou apostador safado aqui. Só dou, tiver. Tu aposta quando tu sabe que tu vai perder. Se bem que é Pepe que doa dinheiro também, né? Quando a gente faz as apostas. Então, não deve ser Pepe que foi redacted. Isso, ó, Haru. Não, é a Pepe. É a Pepe, sim. Não é a Pepe. Vai tomar no Pokémon. A Dani. Tá, ok. Ah, verdade. Shout out to Dani. Inclusive, aproveitar que ela não tá aqui e falar que ainda bem que ela não tá vindo ultimamente, não aguentava mais ela. Ué? Ah, nossa. De onde é que veio isso? Eu adoro que no meu dia de trabalho qualquer, assim, tô no meio de uma coisa chata, levanto pra ir no banheiro, sento, abro o Twitter e tá lá. A Dani tranquilamente fazendo uma coisa que eu não consigo entender nunca, que é aqueles... como é que chama? Sudoku? Não é Sudoku? Não, é... Ah, não, é Picross, outra coisa. Picross. Picross, isso. Fazendo um Picross divertido. E eu, ó, tem uma imagem bonitinha nesse Picross, legal. É, eu perdi um pouco a paciência pra fazer Picross. Eu tinha baixado um aplicativo de Picross no celular. Mas daí eu cheguei num ponto que tava, tipo, uns Picross de 30 por 30. Cruzes. E daí eu não fazia ideia de como fazer, e daí eu tava, ok. Meu Deus, esse cara se chama Gerardo. É o Witcher. A gente tá lutando contra o bruxeiro. Vamos lá, dá um trocado no seu bruxo. Dê um chute no seu bruxo. Manda o pau no Gerardo. Essa é a música do é, bem assim. Do bardo. Sudoku é legal. Eu gosto de Sudoku também. Eu tentei jogar Sudoku uma época e eu não consegui entender direito. Acho que eu não saquei. Vocês viciaram o Dani em Picross. Vocês, Léo. É. Eu assumo essa culpa. Por isso que ela não vem, não Qual tem mais vida hoje em dia. Ela... Oi? Qual Pokémon é feito em Unity? O jogo mainline de Pokémon é feito em Unity? Esses remakes de agora são feitos em Unity ou Sword and Shield foram feitos em Unity? Eu não tô, não sei também. Porque eu fiquei muito feliz com isso agora que acabou de ser dito. Meu Deus, oh não, a Dani desapareceu das lives porque ela tá fazendo Picross, essa é a teoria ela da conspiração. Ela não tem mais tempo pra nada, ela faz só Picross da vida. Ai meu Deus. A LCA fez esse remake em Unity. Ah, olha só. Que massa. Dá pra fazer mods então. Se eu hackear o meu Switch. Eu sempre... Uma coisa que... Entrando numa tangente que ninguém pediu pra entrar e tu pode me interromper e me mandar calar a boca a hora que tu quiser, Léo. Tá bom. Tem uma coisa que eu não entendo direito Cala a boca. Sobre... Ok. Tô brincando, fala. O que tu não entende? Sobre o quê?
tem uma coisa que eu não entendi. É a BIM me censurando. Não, é tipo... No rolê da indústria de jogos, a gente tem várias práticas na fazeção de jogos que tem muito mais a ver com os espaços e os públicos para quais eles são feitos. E muito disso se dá pelo fato desses jogos serem feitos como jogos commodity, né? Eles serem vendidos enquanto produtos. A gente não precisa necessariamente jogar jogos que são vendidos enquanto produtos. Tem vários jogos na internet que são feitos de graça pela diversão de fazer, ou que são feitos como sei lá, experimentos e tal. E uma coisa que fica no mundo dos jogos, principalmente, eu acho que talvez majoritariamente, eu não diria só porque deve ter gente que explora esse espaço por outros motivos. Mas jogos só não vêm com um guia de modding pras pessoas, principalmente, eu acho, porque a gente vive numa sociedade capitalista. No mundo comunista, tu não precisaria, ou não, sei lá, não precisa nem ser comunista, vamos largar do negócio de ser comunista. Um mundo onde não tivesse uma necessidade de venda da força de trabalho, qualquer que seja o nome do sistema que viesse, não precisaria de forma nenhuma criar produtos fechados sem que se desse ferramentas pra mexer nisso. Tipo, todos os jogos poderiam ser ferramentas de aprendizado. Tudo poderia ser open source. Sim, tu poderia literalmente aprender a programar editando uma coisa num jogo que tu não gosta, como ela é. Imagina que divertido ia ser, tipo, pô, tô jogando esse jogo, mas eu acho que isso aqui não é legal sobre ele. Eu vou baixar o type kit lá do jogo, vou aprender o código de como é que se mexe, e vou consertar. E vou editar essa coisa aqui e colocar no meu GitHub de alterações. E se ele ficar popular o suficiente, é capaz dele ganhar, tipo, um prêmio de melhor, alguma coisa, porque isso seria tão oficial quanto o jogo, tipo, né? Seria uma coisa de uma comunidade de gente cuja tarefa ou a ideia é melhorar jogos. Hoje em dia isso existe tudo a clandestinidade, as pessoas fazem isso. Só que elas fazem com muito trabalho e muita dedicação difícil pra caramba. E podia ser tudo muito aberto, não precisava de tudo isso. É. Ia ser uma coisa muito linda. Ou então, tipo, as pessoas fazerem outros jogos em cima. Sim! Dos teus jogos. Imagina, o pátio dessa geração podia ser feito por fãs que ficaram com vontade de fazer. Um mundo em que a Nintendo não destrói as pessoas que tentam fazer jogos em cima dos jogos dela. Sim! Olha, oi, Melancia! Vamos sonhar um mundo melhor. Oi, Melancia! Coisa deliciosa quando eu crescer que nem o... Eu também, Melancia. Eu também. Meu objetivo de vida é um dia ser que nem... vocês. Que nem o Raul. Tinha que ter como marcar que Pokémon você quer no XP Share. Isso seria bom. Aí, ó. Eu adoro. Só poder desligar o XP Share já seria interessante também. E, tipo, os jogos que tem esse tipo de coisa que já tiveram, porque alguns jogos tem, né? Tem jogos que tem, tipo, abertura explícita para modders e criadores de conteúdo. Eu fui participante de uma comunidade de um desses jogos chamado Dragon Age Origins. E Dragon Age Origins, com os mods mais bem votados da comunidade, principalmente os que não mexem com os sistemas internos do jogo, é um jogo infinitamente melhor do que o que foi lançado como última versão pelos developers. Ele tem todos os bugs corrigidos, ele tem um monte de conteúdo que foi cortado e ficou no código que as pessoas foram lá e restauraram na mão. Tipo, as pessoas restauraram cutscenes inteiras com falas gravadas que as pessoas não puderam terminar de fazer porque não tinha tempo. E tá lá, tipo, se tu pegar, as pessoas, tipo, fizeram... A direção tava zoada, tipo, no código não tinha, tipo, os ângulos de câmera. O pessoal foi lá e decupou o negócio, entendeu? Ok. Tipo, tem toda uma cena de uma personagem encontrando a mãe dela que tu não vê no jogo. Tipo, fica implicado que ela acontece, mas tu não vê. E o pessoal do mod foi lá e fez. Entendeu? É só um jogo muito melhor. Apenas isso. E todos os jogos podiam ser assim. Todos. Sem exceção. Ia ser um mundo lindo. Já fizeram isso com Skyrim também, de tipo, sim, restaurar quests que não tipo, não ficaram prontas 100%, mas que ainda estão quase inteiras no código do jogo. E os caras só vão lá e implementam elas, ou terminam, sim, elas. Os Elder Scrolls e os Fallouts dessa engine do pessoal da Bethesda são notórios pela comunidade se puxar muito nos conteúdos que faz também, né? Deixa o pessoal, tipo, esse... recria jogos inteiros no jogo novo, tipo, o pessoal é louco. O Oblivion, como é que é o outro? Era o... Ou então, tipo, jogos que hoje em dia são gigantes que começam como mods de outros jogos. Sim! Pô! Quantos, né?
Mods são um espaço de experimentação, assim como hacks de jogos de RPG de mesa, os mods são os espaços de experimentação dos RPGs digitais. É. E são espaços muito necessários pra que tu veja, tipo, mecânicas impressionantes. Eu lembro que antes de sair o... Antes de sair o Super Liminal, eu tava no Twitter no dia que o cara postou o teste dele de brincar com perspectiva no jogo 3D. E tava todo mundo enlouquecendo, tipo, meu Deus, quando que eu vou poder jogar esse jogo? Sabe, tipo... E daí, sei lá, uns 4, 5 anos depois apareceu lá. Eu não sei o tempo exato, teria que pesquisar o tweet do cara. É, mas, tipo, um tempo depois saiu o Super Liminal, e é um jogo super interessante. Sim, Lucas, quando eu falei isso pensando em Team Fortress mesmo. Que Team Fortress, sim, é, Team Fortress começou como um mod Quake. Eu não lembrava exatamente... O próprio Quake que e aquele outro... O Quake, o Team Fortress, todos esses jogos, eles são filhos do Weapons Factory, né? Um jogo mais velho ainda, tipo... Que acho que nem chegou a ter comunidade no Brasil, porque a gente não tinha infraestrutura pra isso naquela época. Qual? Weapons Factory. Se vocês quiserem saber um pouco mais sobre isso, o mínimo que eu não entendo o suficiente, mas o pessoal de lá conhece, assistam as palestras do pessoal do Geek Nights, do Rim DeCoster e do Scott. Eles são pessoas muito entendidas de jogos por terem vivido no meio dos jogos por muito tempo e por terem lido vários livros sobre game design e game theory. E tem umas coisas muito interessantes que eles explicam de uma maneira muito didática. E várias indicações de livros e jogos. É bem legal. Eu recomendo sempre. Muito bom. Estão falando também... Haru também falou de Undertale. Undertale não é um mod de alguma coisa, mas, tipo... Tu pode traçar a história de Undertale até, tipo... Uma hack de Earthbound que o Toby Fox fez, né? Ele nasceu de Earthbound e aquele outro jogo. Qual é o nome? O jogo de internet, aquele que ficou famosão... Jogo com de os internet? Bichos que tem chifre. É. Ah, Homestuck. Homestuck. É basicamente Homestuck e Earthbound. Eu acho. Você pensa em jogar FNAF SB. Ah, SB é esse último que lançou. Como é que é? Security Breach, né? Seria muito bom te ver jogando jogo de terror. Eu tenho um jogo de terror pra botar na minha lista. Eu acho que eu só joguei o primeiro FNAF e depois eu nunca mais encostei nessa série. FNAF, né? Não é a mesma coisa um pouco todos? Sim. É praticamente a mesma coisa todos, que nem Pokémon. É! Homestuck é um jogo ou um HQ? Eu achava que era uma HQ, mas tem... Não, qual é o... É Hive Swap, que é um jogo, né? Homestuck é uma HQ, mas ela tem... Sei lá, ela tá brigando ali com... Eu lembro que quando eu li, abre aspas, li, era quase como era um adventure game. Bem simples e bem limitado, mas era um adventure game, tinha paths. O criador dessa série é uma pessoa horrível. É, eu vi que teve um dia que vocês estavam falando sobre as tretas de Homestuck. Eu fiquei, uau. Que bom que eu não me investi em Homestuck. É, que bom que eu não me apeguei a isso. Que eu mandei um link nada da playlist do Geek Night só porque, enfim, vai que alguém tenha vontade de ver. Tá, a gente vai começar um outro palpite agora. Ah, é verdade. Eu tinha esquecido de concluir o outro, mas agora vamos pro Byron. Os pontos foram dados pra quem apostou que o Sonio ia matar alguém. Byron... Mata... Alguém. Tô sem criatividade pra fazer alguma coisa, então vai só matar alguém. Falta um ponto de interrogação. Sim ou não? S-O-N. 2 minutos pra vocês. Som. Dar palpites. Daí falei coisas por quanto tempo foi planejado. Sim, os RTS sim, tipo, Warcraft 3, tipo, meu Deus, sabe? Eu tô olhando uma coisa pra ser um jogo de cartas? Ah, editor de mapa e cenário, beleza, mas eu até no sentido mais profundo, de poder editar fundamentalmente as mecânicas e tal. Pode mas crer, claro, pode editor crer. De mapa e cenário certamente já começa com, né, uma grande diferença. E dependendo do quão profundo é o editor de mapa e cenário, dá pra brincar até com o código do jogo. Eu tô me perguntando que pokémons que o Byron vai ter.
Porque nesse ginásio eu só vi Stilix, tá ligado? Parece que todos os treinadores tinham Stilix só. Stilix em quase todos os carinhos. Eu tô me perguntando o que o Byron vai ter. Mas a gente deveria dar itens pros pokémons. Deveria. Tá, vamos ver se tem algum item que o pessoal pode segurar. Big Root? Não, não tem ninguém com ataque de chupar. Black Glasses. Tem alguém com Crunch ou alguma Chrombone? Generosa rainha do funk. A Débora tem Crunch. Peraí, então o pessoal tá apostando em Sim pro Byron? Então, o pessoal tá apostando alto no Byron. Oh. Não deixa eles fracos pra ser justo, né? Oi? Não, eu vou com eles assim. É, 37 não tá fraco, tá fraco? 37 tá dois níveis abaixo do Pokémon mais forte dele. Vai tá, tipo, parelho com o resto. Este motivo pra projetos de mod desse gênero serem chamados de Hokum Version, já que convertem o jogo original pra um jogo completamente diferente usando a engine. Ah, pode crer, pode crer. Eu não sabia que esse era o nome, que tinha um nome pra isso, né? Poderosa, olhar de puta que pariu, que gostosa. Tá, isso não é no way. É, não rolou não. Alguém tem special attack? Todo mundo aqui é ataque físico. Que não é bom contra um líder de ginásio de ferro, mas... Né? Vamos ver o que vai dar. Poderosa, olhar de puta que pariu, que gostosa. Ok, isso aí, Rô, muito obrigado, a gente precisava disso. Obrigado por nos proporcionar isso, Melancia. Vamos lá, então. Eu acho que eu vou... Abre com o Wario. Eu não sei. Eu não dei os itens! Tá, vamos dar fruta. Eu tenho citrus. Eu não sei se eu sei da história de Haru. Citrus. Vamos dar pro Wario. Vamos dar... pro Bambambi, porque eu acho que a gente pode usar ele mais do que o Waluigi. E o Waluigi tem Rest também, então... se tiver uma que acorda, é boa pro Waluigi. Qual é a que acorda? Burn... Chesto acorda. Acorda, menina. Meu Deus. A gente não colocou a Ana Maria ainda, né? Falando não, nisso. Não. A gente não precisa, conseguiu um Ana Maria Bronzorg. É, isso é. Vamos dar ele então. Vamos dar ele. Quem que faz a voz dele? É. Quem era o Ouroburg mesmo? Novo Hamburgo. Ah, não. Não, pera aí, não. Ouroburg não é. A gente tá em Novo Hamburgo de novo? A gente voltou? Não, a gente tá em... Cachoeirinha. Ah, não, tá. É que ele fala do coisa antiga. Agora que eu entendi em contexto. Oh. Porque eu decidi não ler em contexto. Porque... Pô, Ben, muito obrigado, hein? O que tu acha de eu colocar um filtro pra esse cara? Pode botar, vai. À vontade. Aleatório? À vontade. Aleatório. Ah, não, isso aqui. Ah, essa é a do... essa é do narrador. Não! Ah, essa é a insígnia de Novo Hamburgo. Eu vi. Você derrotou meu filho? Ah, sim, Satanás? Isso não é surpresa. Ele já tinha muito pra aprender. No lugar do meu filho, Rourke, eu, Lord Byron.
vou aceitar o seu contrato. É o Barandante. Eu adoro que ele é só um cara, ele tá só com uma regata ali de boa. Ah, ele tem um bonsai. Eu vou Maria Bronze Rock. Ah, não. Ah, droga. Tá, o Wario não é bom, porque ele vai ter Levitate, eu acho. Vou botar ele pra dormir. Claro, vou pegar de... Eu não recuperei o PP das pessoas. Deixa eu sair da bosta. É, pode ser uma boa, pode ser uma boa. Eu não recuperei o PP dos bichos. Trick Room. Oh. Ok. Ok. Tá. Seu bicho tinha um RPG, eu nem quero saber mais sobre isso. Perdemos o Raul. Quem que tu vai colocar contra a Ana Maria Bronzog? Eu tô pensando em Shin Chaves, eu tô com medo só de um ataque elétrico, não, um ataque psíquico. Eu não tô ligado do RPG do Cell Beat, Pia. Eu sou só uma pessoa muito amargurada que não entende nada das coisas, me desculpa. nada contra, eu realmente não conheço o RPG do Cell Beat. Eu acho que eu só tenho um pouco de aversão a personalidades da internet brasileira no geral. Eu não... Bah, então a gente tá com um tema de nomes péssimo. Da internet brasileira. A gente tá... Putz. Ah, tá certo. Pera aí, a internet brasileira conta como TV? Eu acho que conta. Porque se contar, a gente tem a malfeitona. É verdade. Vamos lá, Shin Chaves. Porque a gente não colocou nem... A gente não colocou nenhum Pokémon chamado Nelip Feto ainda, né? Não. Confuse Ray. Tá. Não, não temos um Nelip Feto, mas a gente definitivamente pode ter em algum momento. Se a gente encontrar um Mew em algum momento. Uhum. Pokémon que parece um feto. Tá, vamos ter que tirar essa porra por causa do Confusion. Débora fala, tu vai dar super efetivo com Crunch. A gente precisa de... coisa do Deltarune ser baseado num RPG que era pra usar cartas de... naipes de cartas de baralho, porque eu tinha visto nos designs dos personagens e eu não sabia se isso era parte do... Ah. Da coisa do Undertale ou se era uma coisa nova. Sim, sim, o... Tem tudo a ver. Não xinguei o Mew, tipo... Colocar esse nome no Mew é tipo um xingamento. Pera, o Nelip Feto era pra ser o Mew? Era isso? Eu imaginei, porque ele parece um fetinho, pequenininho. Um feto de gato. Mas acho que faria sentido ser baseado em coisa de cartas, porque os personagens, os designs dos personagens, é tudo tipo naipe de cartas, caralho. Exato. Agora que Melancia falou, sim, um Pokémon galego na cozinha ia ser legal também. Pokémon galego na cozinha. Teve sobre a música de Deltarune? Muito é que boa. Ela foi, adoro a trilha. Originalmente tinha sido usada sobre as trilhas originais que estavam sendo feitas pro Deltarune, estavam sendo usadas no Undertale e depois rolou uma outra coisa. Pelo que eu li ali, que eu assisti na data. Kleberiano, eu não sei quem é Kleberiano. Kleberiano? Ah, vou dar uma olhada, Haru. Ah, veio o Steelix, ok. Tá, tu vai usar um ataque pedra, então? É isso mesmo? É isso mesmo que eu estou ouvindo? Um ataque de pedra, quem é que vai absorver um ataque de pedra? Acho que o Wario pode absorver um ataque de pedra. Eu consigo ver mensagens diretas que não estão adicionadas, porque eu não estou conseguindo ver. Ah! Ele usou Thunder Pain. Byron, eu te li como um livro agora. Oh! Nice. Heartache se chamava Joker Battle e não Card Battle. Haru, eu não sei se você mandou pra pessoa certa, porque aqui no meu Discord eu não tô encontrando as mensagens diretas, não. Ah, tu mandou no Twitter? Eu que lhe orei errado. Não era no coisa, era no Twitter. Perdão. Ah, entendi. Oh.
Perdão a minha confusão, gente. Fiquei muito confuso por um momento. Ninguém... Ah, peraí, só um pouquinho. Ninguém fala nada, gente. Peraí, não, não. Ninguém não, fala só um pouquinho, nada, tá? Tu mostra... Ninguém... Peraí, só um momento. Ninguém fala nada, tá? Léo, eu voltei pra tela do jogo e tu já tinha selecionado o Pokémon. Tu pode voltar rapidinho só pra eu ver. Não, não posso, não. Pokémons ali. Infelizmente, rapidinho. Eu não posso. Rapidamente. Infelizmente, isso não é uma coisa que eu vou poder fazer. Filho da puta! Tá, foi pra... 49. Peraí, então, me tirou bota... A gente morre pra crítico. Bota na seleção de Pokémon rapidinho. Uhum. Ah! Oh! Oh não! Raul, o menino foi tirado de nós. Ele é o único que não podia morrer, Léo! Ele é o escolhido! Ele foi tirado de nós muito cedo! Ele ia pra baixo da terra, Léo! Foi exatamente assim que ele morreu! Por causa de item também fosse parte das regras do Nuzlocke Hardcore, não poder botar real de item duplicata. Ah, isso aí eu já não sei, aí já tá tipo muito obscuro pra mim. Meu Deus. É Nuzlocke sim, Bea, tá no é o título da live. Um earthquake crítico mata o Bambambi. Eu tava preocupado em ver dramas e o drama mais forte tava acontecendo na minha frente, eu não vi. Caralho, velho. Por que que esse Steelix dá tanto dano? O drama dos Pokémons. Eu acho que eu falei de um jeito que ficou estranho. Eu não quis dizer que fosse drama no sentido de... Sei lá, acho que eu falei uma coisa que ficou estranha, eu peço desculpas. Oi? O quê? Eu não sei, eu tô viajando. Eu perdi. Perdeu o quê? A partida? Não, eu perdi. Eu perdi o fio da meada. Eu também. Perdi faz algumas horas. A gente pode ir pra Débora no Earthquake. Na verdade, ir pra Débora... Tá, saca só. Eu posso ir pra Débora no Earthquake? Uh-huh. E daí ele toma um Intimidate. E daí ele vai usar Thunder Fang, que foi o que ele fez antes. Sim. E daí a gente troca pro Waluigi, que daí ele não toma nada de Thunder Fang. E daí a gente pode assumir que ele vai usar Earthquake de novo e trocar de volta pra Débora e ficar fazendo isso, trocar entre os dois... Pra ficar dando Intimidate nele. Vai dar boa isso? A Birdo não toma Earthquake? Também não. Nenhum dos dois toma. Mas acho que é mais garantido que ele use Thunder Fang na Débora. Do ele que tem qualquer outro rocha pra bater na Birdo? 4 super efetivo. Provavelmente. Mas a Débora é mais garantido que ele vai usar Thunder Fang, porque é 4 vezes super efetivo. Do que um ataque de pedra, que é só 2. Sim. E daí então, a gente pode... Dessa vez? Oi? Será que tu leu ele dessa vez? Vamos ver. Toma Intimidate. Intimidate, show. Usa Earthquake, vai. Aham. Uhum. É! Tá. Extremamente lido. Tenta usar Thunder Fang, vai. Lido como um livro. Vou desafiar você. Você diz que sabe morder. Aham. Uhum. Tá. Sabe moider? A questão... Eu sei moider. Agora a questão é, ele vai usar Earthquake de novo? Ele usaria Earthquake no Waluigi? Eu acho que sim. Não, mas tu não ia... Como, quando é que a gente vai atacar? Ah, tu quer ficar trocando pra diminuir o ataque dele. Diminuir o ataque, ficar... é. Tá. E daí a gente bota o Bambambi de volta, talvez. Ou o Chimchar. Eu tô torcendo pro Baron te matar. Tô torcendo pra... tu tem uma noite muito agradável e feliz. Será que ele vai usar o Earthquake de novo? Intimidate? Se não, ele já tá com 2 Intimidate, pode doer menos.
Sandstorm. Ok. Nem sabia que ele tinha isso. Isso é interessante, ele tem isso. Ok, isso... Ah, isso vai deixar muito ruim o fato de ficar trocando de Pokémon. Isso deixa um pouco chato o fato de ficar trocando de Pokémon, mas pelo menos o Waluigi não vai tomar dano de Sandstorm. Peraí, Byron é um livro? Desculpa, Bia. Byron eu sou é um muito livro? Ignorante, eu não sabia que Byron era um livro. Eu não fazia ideia que Byron era um livro. Ele tá com 2 ou 3 Intimidate? 2, né? Ele tá com 2 Intimidate. O Samu apontou antes que o clã Onix fosse sentido de tanto que eu xinguei o Onix. Por isso que eles estão se vingando da gente. Acho que talvez Samu tenha um ponto nesse caso. Ah, velho, que merda. Assim ainda como todas as outras vezes. Ainda não caiu a ficha que o Wario morreu. É. Ah, porque eu li ele como um livro. Ah! Nós dois somos tipo muito lerdo pra não, pegar essa é a as piadas. É. Não acredito que Varig está morto, sim. Varig. Falimos a empresa. Que horror. Depois só o cara falando que a vaca privatizada não se ferra, né? Aí, o Pokémon privatizado na nossa mão, o que aconteceu? Um time cheio de leftovers que não competiu por causa dessa regra. Ah, sim. É, isso aí é um pouco chato, né? Tá, isso foi o... Puta, eu não sei contar, velho. Foi 3 Intimidate ou 4? Eu acho que isso foi o terceiro. Tá dando certo por enquanto. 3 é suficiente pro Waluigi dar conta? Mais um não vai doer, né? Se tá dando certo. Mas um não vai doer. A areia até já parou. Sim, parou a areia. Ele provavelmente vai usar de novo, então. Uma pergunta. Quantos... Sandstorm aumenta o dano de ataque ground? Porque se sim, talvez seja uma boa para esperar parar. Léo. Ah. Quantos outros pokémons ele tem além desses Steelix aí que faltam pra gente? Mais um, eu acho. Mais um. Só aumenta se tiver Sand Force. Ok, tá. Tu tem uma pergunta, Lucas? Mande, pergunte. Tá, então talvez eu devesse meter um Aquatail nele e ver qual é que eras. Dá uma rabada. Vamos. Dá uma rabada quanto... nele. Acerta, por favor. Obrigado. Quanto que Earthquake vai dar? Pouco. Pouquíssimo. Nada. Okay, foi pouco. Eu não sei quanto que um crítico vai dar. Mas a gente já assim, é só a gente não tomar um crítico, gente. É só a gente não tomar crítico, tá vendo? Fácil. Easy. Oh. A Wario Apparition conta como um personagem de Mario do mod de Isaac? Eu acho que sim. Meu Deus. Tá. Lá vem ele, o menino. Veio o escudo. Tá. No meio da tempestade de areia. Que esse bicho vai ter? Pior que Snorn não vai fazer absolutamente nada, né? Ele não vai ter nenhum ataque especial, né? Nenhum ataque de grama, né? Ele tem cara de ataque especial. De grama eu não sei agora. Ele não teria, tipo, Grass Knot, né? Ia ser muito filho da puta ele ter Grass Knot. Ele ensinou Grass Knot pra um macaco de fogo, eu não duvido de mais nada sobre Grass Knot agora. Ele não. Quais as chances dele ter um ataque de grama que vai matar o Waluigi? Esse bicho tem o mesmo barulho do Twomp do Mario. Pera, o. Esse? É uma cabeça 3D do Wario mostrada num show da Nintendo nos anos 90, caralho. Meu Deus do céu. Tem uma página na Wikipédia pra ele? Se tiver, então sim, conta. Quais as chances dele ter um ataque de grama? O que que será? Eu não sei nem o que que ele vai usar, tá ligado? Que ataque ele poderia usar? Eu só quero dizer que se esse tipo de coisa da Nintendo conta... Eu queria que a gente desse o nome de um dos nossos pokémons, especificamente o Eevee Pessoa com cabeção que apareceu nas Olimpíadas competindo contra o Pikachu. Especificamente. Não cabe tudo isso.
A gente vai ter que dar um jeito de fazer, vai ficar só consoantes. Meu Deus do céu. Será que a gente faz a mesma estratégia? Talvez eu dou um rest só pra, tipo, pescar, ver o que que ele tem. Ver o que ele tem. Ou a gente dá um aquateio, porque a gente tá com a vida quase cheia. Dá pra dar um aquateio, quem sabe então, vamos ver, testar as águas. Não tem como ele ter um ataque de grama, né? Sem chance ele ter um ataque de grama. E a gente é mais rápido, tá? A gente pode usar o rest. Eu uso ataque de grama. É. Iron Defense, ok, tá. Eita. Eu imaginei que ele ia fazer isso. Tá, então é bom a gente dar dano o máximo que a gente puder antes dessa... Antes realmente mais. É, antes dele ficar mais 6 de defesa. Obrigado por isso não errar o aquateio. Ele dá mais 2 pra cada vez que ele usa. Ah, claro. Cruzes? Ah, ele tinha fruta. Virou meme por causa da coisa toda de anti-pirataria em 2021. Flash Cannon. Tá, isso é ferro. Tá, a gente resiste. Ótimo. Se isso é o melhor que tu tem contra a gente tá de boa. É só a gente dar crítico. Vai, Waluigi. Vai, Waluigi. Vinga, irmão. Caralho, realmente, né? O Waluigi vai vingar o irmão dele. Bah, ele vai ter poção também, né? Bah, desgraçado. Ele vai ter poçãozinha. Ele vai ter poçãozinha. Ó, tá vendo? É só dar um crítico. Não deu tempo. É só dar um crítico, gente. Tá vendo? Não é fácil. Deu tempo de ter poçãozinha. Esse jogo é fácil. O Waluigi vingou o irmão dele. O Waluigi vingou o Wario, com certeza. E todo mundo que apostou no Sim vai ganhar dinheiro. É... Putz, né? Ah, peraí. Só um pouquinho que eu tenho que achar o coisa aqui. Ah, velho, eu devia ter... Todos os meus pokémons poderosos derrotados. Ok, muito obrigado pelo dinheiro. Você foi forte o suficiente para derrotar meus pokémons preciosos. Reconhecendo esse poder... Aham. Toma aqui essa pedra. Ah, muito... Muito obrigado. Pegamos a insígnia, gente. Reconhecendo esse poder, tu não aperta C e tu, tipo, fala alguma coisa? por que tu ficou calado do nada? Eu fico só calado, de luto pelo Wario. Ah, ter essa pedra significa que você vai poder dar força pros seus poquete. Ah, muito... Ok, eu sei o que isso significa. Você tem 6 pedras agora. Tá vendo? Eu sei contar. Isso significa que todos os pokémons level 70 vão te obedecer sem questionamento. Isso é verdade, eu tenho 6. E aí, toma essa aqui também. Ah, muito obrigado, Satanás. Ah, eu te dei uns adesivos do caderno dele. Uau. E 91 TMs. Muito obrigado, vai preencher o vazio no coração que o Wario deixou. Você colocou as 91 TMs nos seus bagos. Meus bagos estão cheios agora. Eu quero de luz pros seus bagos. Por favor, Satanás, não mencione meus bagos. Tire meus bagos da sua boca. Estão cheios. Desgraçado. É por isso que ele não gosta dos seus bagos. É por quê? Porque eles estão cheios de luz. Ah! Aí, meus bagos de luz. E o Yugi te pediu pra desenhar um Venusaur Gigantamax. Venusaur Gigantamax, sim, eu vou enterrar o Wario e daí eu desenho. Sim. Ah, não. Ah, meu Deus! Ah, esse é... Ah, ele te deu uma pedra também, né? Ah, boa! É, você talvez esteja até forte o suficiente pra tentar ser o campeão Pokémon? É, claro, eu sou mais forte, então isso não vai acontecer, mas... Meu Deus. De qualquer forma, Wagner Muna... Vem comigo até a biblioteca. Não, eu preciso dar uma passadinha no cemitério primeiro. Sônia, tu precisa convidar as pessoas pros encontros. Tu não pode simplesmente chegar e dizer que vocês estão no encontro. É, tipo, ó, não a gente... é assim que funciona. É, a gente tá indo no encontro na biblioteca agora, tá? Dá pra gente... Dá pra bugar essa versão do jogo e ir pra Victory Road só com 2 insígnias? Sim, sim, é o... o bagulho de tu... chocar um ovo... estando numa bicicleta ao mesmo tempo que tu fala com um NPC que bloqueia o teu caminho, né? Que deve vai cancelar a interação do NPC contigo e ele não vai bloquear o teu caminho, tu pode só passar.
O problema é como é que tu faz exatamente a quantidade de passos necessários pro ovo, né? Tem o contador de passos, né? Tá, mas tem uma contagem exata pra ficar bem em cima do cara quando isso acontece? Tu pode... quando tu chegar em 9 mil passos, tu pode ficar salvando e daí, tipo, andar mais um pouquinho, salvar de novo, andar mais um pouquinho, salvar de novo, até tu tá perto o suficiente pra poder só recitar e ficar tentando acertar o número. Ou então tu vê, tu deixa o contador de passos ligado e daí tu vê em que passo ele choca e daí tu sabe, é só recitar e tentar de novo. Faz tá. sentido. Tem um laguinho aqui, então eu acho que... Eu acho que o Ar ia gostar de ficar no laguinho, né? Oh, ele ia. O Ario. Oh. Assim, ó, tu ficou no nosso time por muito pouco tempo. Não era pra... odeio Earthquake, puta que pariu. Eu amo Earthquake, é um ataque muito bom, mas eu odeio Earthquake. Eu não sabia cara do laguinho, ele tá tão que feliz. O bicho ia ter Earthquake. Ia te acertar absurdo. Quando tu estivesse embaixo da terra. Sabia que Earthquake dá o dobro de dano se tu tá embaixo da terra. O Wario sabe. O Wario sabe muito bem. Que horror. Bom, agora a gente não tem dois UA água terra. É, só pode nunca ter mais um. Vou reclamar disso. Só pode ter um, né, pelo visto. Só pode haver um. Só pode haver um. Tá, e vamos então desenhar o Venossauro Gigantamax. Supla entrou no time, assim. Tricon, eu botei pra baixo, não pra cima. Puta merda. Oh. Eu tô sentindo a tua frustração com o teu controle. É a frustração com o Wario e com o controle, e daí tá passando a moto a tudo na rua aqui. Vamos desenhar o Venossauro Gigantamax. Photoshop. Gigantossauro. Se não me engano, o Thunder dá o dobro quando você usa Fly. Faria sentido. Mas quando acontece com Surf, Surf dá o dobro se tu usa Dive? Ah, eu só não sabia. Isso não faz muito sentido também, na verdade, mas beleza. Bota aqui, abre de novo. Vamos lá. Olha só que linda zebra. Esse não é o Sonic, é o irmão dele, o Manic de Sonic Underground. Na verdade, não é o Sonic nem o Manic, é o Sonio, né? É o Sonio. Tu pode compartilhar a tua... É. Posso, claro. Daí eu posso continuar vendo ao vivo. Aqui. Pronto. Ei! Você está vendo a minha zebra. E ela foi embora, ela sumiu. Ela não existe mais. Ela existe sim no meu coração, pra sempre. É bom. Ah, eu tô salvando o jogo, pelo visto, ok. Só tem uma pergunta, não te incomoda que tu tá com... Ah, porque tu tem a TV, tá grande, né? Por isso que não te incomoda o anime de ação aberto ali embaixo. É, mas eu posso fechar ele? Não, tu não precisa fechar, eu só... O jeito que eu normalmente faço é que eu mudo o estilo lá em cima, se eu quero trocar. Eu troco pra animation, onde eu deixo o... Lá na ponta, se eu não me engano, na outra ponta. Área de trabalho... Isso! Normalmente eu deixo o animation com o animação aberto e o Essentials eu deixo só os brushes. Porque daí eu troco entre um e outro. Animation. Tu tava com qual aberto? Eu tava com o principal lá, sei lá. Ah, tava com o essencial. Bom, tá, então o teu essencial já tá pra... Então... Pra animação. É. Mas como é que eu vou pra... Essenciais padrão. Redefinir essenciais. Não, tu não precisa redefinir, tu pode só fechar o anime de sangue e daí quando tu for usar da próxima vez tu troca de volta pro. Eu só botei no pro animation. Ah, droga, agora ele... tá. Agora tá zoado no Streamlabs, pera. Oh, não. Peraí. Eu consigo. Ah, é verdade, né? Porque o teu coisa de stream já tava ajustado pra barba. Eu avacalhei tudo, desculpa, gente. Eu conserto, peraí. Tá tudo certo. Só um pouquinho. Irish the Hedgehog?
Pronto. Irish the Hedgehog é um Pokémon. Irlandês, um ouriço. Tá. Isso deveria ser ilegal. Ouriço irlandês? Eu não acho que isso exista. De onde é que os ouriços vêm na terra, no mundo? Qual é a terra normal do ouriço? Ohio. Se isso for de verdade a casa do Sonic, por algum motivo, eu vou ficar muito brabo. Sonic's hometown. Eu adorei que a página do Wikipedia do Sonic tá escrito Sonic the Hedgehog, entre parênteses, character, que é pra separar do Sonic the Hedgehog, a pessoa de verdade. A pessoa de verdade. Todo mundo sabe que o Sonic existe. Obviamente. Aparentemente, se ele é de Ohio, eu não consegui encontrar essa informação com facilidade, infelizmente. Eu adoraria saber se ele é de Ohio. Se alguém do chat souber que ele é de Ohio e tiver uma confirmação, manda o link, please. O Sonic, ele realmente é tipo do interior dos Estados Unidos, né? Eu acho que tinha um rolê, aquele vídeo do Brian David Gilbert que ele falava da lore do Sonic, tinha um rolê assim que ele era, tipo, do Minnesota, sei lá. De Minnesota, Minnesota. O Venossauro Gigantamax, ele não tem só, tipo, uma planta gigantesca, tipo, um guarda-chuva de planta. Por que que ele parece que ele tá sofrendo só de existir, Léo? Tá todo mundo sofrendo só de existir, Raul. Ah, tá certo. Ok, perdão. Eu não sei porque eu perguntei. Daí ele tem tipo uma árvorezinha aqui, né? Um abacaxi. Eu não sei. Eu nunca vi esse bicho na minha vida. Olá. Hello. Hi. É, minha gente. Hi. O que achou do meu sapo? O que é isso em cima dele? Isso vai ser uma árvore, eu juro. É só fazer tipo uma coisinha assim. Assim parece, faz parecer mais uma árvore, né? Ou pelo menos tá parecendo uma planta. Tá parecendo um meio coco. Sabe quando racha o coco? Quem que tá aí? Eu sei quando racha o coco. Olha, abre a live, Raul. Ai, deixa eu te botar na caixa. Eu tô com a live aberta, mas eu não enxergo. Ah, o Raul tá aí. O Raul tá aí. Cara, oi, bebê. Ah, tá. Agora deu pra ver. Olá, Eu falei que eu recebi minhas maquiagens hoje. Uhum. It's Flor from Poa City. Oh my god, hi Raul from São Léo. Oh my god, hi Flor from Poa City. Ai, ai, gente, como vocês estão, hein? Estão todos bem? Todo mundo passou o Natal, o Ano Novo bem? Eu não consegui ouvir o que a Flor disse. Oxe, falei. Perguntei se vocês estão todos bem, se passaram Natal, acredito. Ano Novo bem. Acredito que sim. Como é que foi o teu, Léo, pra dar mais detalhes? Eu vi um pedacinho, um trechinho pequenininho da stream de Ano Novo só. O meu Natal foi bem ok, eu passei com a família, normal. E no Ano Novo eu fiquei muito louco. E foi isso. Olha só o pessoal. Eu ensinei meu primo de 9 anos a jogar truco no Natal, Flor. Nossa, eu tô com muita saudade de jogar truco. Meu Deus. Não, jogar truco com vocês truco.
A gente jogar tem truco que... com vocês me reacendeu a vontade de jogar truco. Fiquei com vontade de jogar truco com vocês de novo. A gente tem que fazer o rolê do truco de novo. A gente tem que se juntar pra jogar truco. Truco é bom. Por favor. Truco é bem bom. Jogo bom pra caramba. A gente tava jogando... A gente viajou, né? Foi lá ver minha irmã. Daí a gente tava jogando aquele que é... Ah, é bem bobinho, que tu dá uns tapas no número quando tu acerta o número da... Aquele é muito bom, Flor. Aquele jogo é muito stri. Tu ensinou pra gente uma vez. Sim, e daí é muito doido, é do diabo, porque às vezes as pessoas vão na maldade assim, ó, pra machucar. Aqui, ah, mas ó. Aí o problema é com a pessoa, né? É, daí é a maldade que tá no rolê aí, não precisa ter maldade. É. Aí a gente quis jogar desse mesmo naipe, assim, aquele que tu deixa um pouquinho mais hard, que daí é... Tu bate no antecessor e no sucessor. É tipo, por meu exemplo, Deus. Tu fala o número 1 e daí tu tem que bater no número 2 ou no número 13. Ah, enfim, uma loucura. Esse jogo é muito louco. Coisa boa, só coisa boa. Chega aí, chega aí. Eu vim te perguntar, Leozinho. Ah. A laminuta? Pergunte, eu super pilho uma laminuta. Nossa, eu tô morro, tô varado de fome, eu inclusive. Tô muito eu não varada. Acredito que vocês estão comentando sobre comida agora que eu tô completamente quebrado de fome. Assim, ó, eu sinto muito, é o que acabou de acontecer. Que absurdo. Uma laminuta assim, vegetariana, a gente achou. Ah, uma pergunta que eu esqueci de fazer antes, Léo. Se não for muito estranho fazer ela no meio da live. Pergunte. A gente começou antes das 7h30, que é o horário que eu normalmente consigo chegar pra live, então não tem muito problema eu sair antes das 10 fechar, né? Porque daí não. Eu posso preparar a comida e tal, porque eu não cheguei a fazer isso. Nem um pouco. Ok. Vem, amorzinho, venha. Eu não tenho batatinha, Haru, eu adoraria Ai. Ter pra poder fazer. Pra Quem poder que fazer tá? Quem ASMR, tá mas não tem. É que então, não pode então mostrar guarda a teta. Não pode mostrar teta pra Twitch. Ah, Twitch não gosta de teta. Vocês estão guardando teta? É que o Victor guardar, não... Guardando teta pra mais tarde. Ah. Ai, gente, eu tô meio assim falando, parece que devagar, porque tô cansada. Bia, a laminuta é o que eles chamam em outros lugares do Brasil de prato feito. Acho que tem outros lugares que também chamam de alaminuta, mas eles chamam de prato feito aí prato na maioria feito. Dos lugares que eu já vi. Vitinho, como delícia. Tu tá lindo com essa camisa? Onde estão as cores? As cores sumiram. Você que deve essa tá cor lindo. Da camisa do Vitinho com o sorriso dele na câmera tá a coisa mais linda do mundo. Eu tô adorando essa tartaruga. Raulzito, essas maquiagens também chegaram. Eu tenho que ver com vocês um é dia um certinho sapo, pra pegar. Mas... Obrigado. O que tá acontecendo, Fro? Risada da Fro. Pode ouvir. Eu vou voltar pro... Cadê? Eu não sei qual é a janela. Desculpa, gente. Cor. Eu não... Isso é do Pokémon também? É do Pokémon também. É, gente, eu não sei de nada do Pokémon. Aí eu falei pro Léo assim... Gente, eu tô adorando essa tartaruga, que bonitinho. Daí ele olhou pra mim e disse, é um sapo. É um sapo, aparentemente. Mas... Beleza, obrigado. Uma informação que o Lucas trouxe aqui, aparentemente, o irlandês, o ouriço, é um personagem que foi inventado pra St. Patrick's. E oh. É dublado pelo Jacksepticeye. Oh! Um monte de informações que eu não esperaria nenhuma delas ser verdade ou ser plausível. Se eu não sei, eu não sei se isso é verdade, eu não vou pesquisar, eu vou cegamente acreditar nisso. Que verde lindo que tu escolheu pra pintar o Venusaurinho. Ele tá ali na prateleira? Sim. É, ele tem ido ali ultimamente, ele gosta. Ele tava ali com um cacho tá de aqui. Cabelo na boca. Aí eu tirei da boca. Só de ver vocês aí reunidos, dá muita vontade de ir pra ir comer uma pizza profunda de novo. Nossa. Pizza profunda. Pizza profunda é ótimo. É muito uma pizza profunda. A pizza sopa. Pizza sopa. Aquela pizza é muito boa, puta merda. Inclusive... Ela é mais gostosa porque tava sendo comida com vocês. Com certeza. Oh. É sempre bom dar uma comida com vocês. Dar uma comidinha com os amigos é sempre melhor. É sempre bom. É sempre mais gostoso. Na broderagem. Despeça. Então, eu
o seguinte raciocínio. Ah. Eu tinha dois cupons de 10 reais. Aham. Aí só dava pra aplicar um cupom por vez. Aham. Aí eu apliquei um cupom. Fez um pedido. Fiz um pedido. E aplicou outro cupom. E agora a gente tem que decidir o próximo pra pagar o segundo. Ah, o segundo pedido pra aplicar o segundo cupom. Exatamente. Certo? Exato. Essa foi a minha expertise, assim. Achei excelente. Então tá bom. Não, Bia, é isso mesmo. A gente tá aqui se provocando com comidas que dá muita vontade de comer do nada. Tipo, o pessoal falando em pedir comida, entendeu? Falando em pizza. Eu não posso ficar pedindo comida de novo, porque ontem eu comi frango frito pedido de novo, porque eu fiquei com vontade. E eu não posso ficar comendo frango frito assim, porque não faz bem. Mas é tão gostoso. Eu não tô... ideia nenhuma do que comer, velho. Ai, eu tô com muita vontade de comer arroz, feijão, ovo, batata frita. Isso são todas coisas que tem numa laminuta. É, exatamente. E daí, essa vegetariana tem um bife, eu não sei o que que é. De falafel? De falafel. Gostoso. Falafel gostoso. Porque esses dias a gente comeu tanto pão e pão e pão e pão, né? É. Pão e pão. De pegar mais uma pão. Aí o Victor disse assim: você não quer pedir um hambúrguer? Eu falei: pá, não quero hambúrguer não. Eu gosto. Olá, Minuters. Às vezes a gente só quer a comida da avó. É. É meio assim. Às vezes a gente só quer ser feliz. O tempo todo. O tempo todo. Isso aqui. As nuvens são vermelhas. Que eu conseguiria? Eu não posso pedir comida hoje, eu já gastei muito dinheiro. Mas eu queria comer coisas legais hoje. Ah, o meu cartão já tá estourado, mas assim, a minha fome. Eu consigo fazer um macarrão pode. Em casa hoje, só no máximo. Medo de olhar a fatura do meu cartão do mês passado, porque eu pedi muita comida. É muito ruim. Mas tu pede no crédito? De pizza, diz que você fala. Sim, Lucas, é essa aí mesmo. Eu peço tudo no crédito, porque o que tem no... Primeiro que quase nunca tem nada na conta. Mas é segundo, pela desculpa de deixar o dinheiro render um pouquinho. Pelo menos não, tô deixando meu dinheiro render aqui. É, quando tem dinheiro na conta é porque eu, sei lá. É isso aí. Eu boto no crédito pra ter mais controle do quanto eu tô gastando. É, isso aí. Ah. Verdade. Vamos ver. É, eu acho que tá pronto. Ah, não, esse é um Venossauro. Gigantamax. Vamos a comparação agora. Aí, ó, tá vendo só? Tá... Uau! Aqui, uau! Ó. Uau! Ó. Yeah! Pô, aí, tá igualzinho, mano. Tá igualzinho. Tá bonito. Eu amei. Ó. Ah! O pessoal já tá vendo? Sim, estão vendo. Tá aí, ó. Tá aí. Meu Deus, o Gigantamax fica ainda mais chapado do que o Venusaur já é. Né? Eu achei que eu tinha feito o meu meio chapado, mas ele tá ainda mais. É realmente impressionante. É um novo nível, assim, o zóio fica verde. Uhum. Não, pois é, exatamente. Tá tão verde quanto o irlandês, o ouriço. Tá vindo? Já. Ouriço, o irlandês. Quer batata frita? Engraçado. Tem um vídeo de anúncio do ouriço irlandês, pelo amor de Deus. Ah, claro, e a fonte que passa com as coisas escritas no meio do vídeo é em Comic Sans. Porque o Sonic já passou, já atravessou o limiar de toda a paródia. É claro que sim. Meu Deus do céu. Ah. Eu preciso... Top of the morning! I'm Irish. Irish the Hedgehog. Eu quero só, tipo, isso aqui, ó. Top of the morning! I'm Irish. Que? Pronto. Só isso. Eu queria que cortasse só no... Top of the morning! I'm Irish. Pronto. Ótimo. Meu Deus do céu, isso é... Parece uma bruxa. Do Venusaur e o Gigantamax tem vibe de bruxa. Tem uma vibe meio bruxa, é verdade. Cadê o Yugi? Aqui.
Vou te mandar teu... teu bicho. Cadê o Venossauro? Ah, eu não salvei ele ainda. É por isso que ele não tá na pasta. Calma, Léo, tu tá pulando uns passos. Ele ficou tão simpático. Eu gostei muito. Eu fiquei bem feliz com ele. Eu sempre adoro todos os meus filhos que eu desenho. Todos, sem exceção. E é por isso que eu tenho que te convencer a fazer um irmão grande brasileiro pra ver qual deles sobrevive no final. Quando a gente tiver desenhado todos os 900 pokémons... Ah, tá, beleza. Aí eu faço. Tu podia dizer que tu não ia fazer só. Aff. Tá, vou voltar a compartilhar o Pokémon contigo. Que absurdo. Pode, ele gosta. Trocar de janela pro... aqui. Tá. E trocar na live também. De volta para... aqui. Ha! Tá, certo. Vem. E o Keldeo. Sim, eu amo o Keldeo. Tenho que ir... Oh, Bea, muito obrigado por ter vindo. Obrigado por ter vindo. Espero que volte sempre. Nos vemos na próxima. Ah, boa ida, Bea. Obrigado boa por noite. Participar. Boa noite. Bom descanso. Boa noite. Próxima. Léo, eu achei um hambúrguer vegetariano. R$20 pra cada um com a entrega. E daí a gente também come ela muito da tua. Deixa eu mandar um... Como é que faz? Windows Pop. Olha, interessante. É esse aqui, é que assim, é um combo que eu adicionei mais um hambúrguer, daí fica mais baratinho. Eu apliquei um negócio de 10 nesse, e ficou esse valor aqui, ó. Os dois... Não enviou, né? Não, preciso da F5. É. Olha, eu acho válido. Porque se pegasse dois combos, aí ia ficar ia o dar dobro desse combo. É. Não, acho válido. Aí então já é. Vamos dar ali. Abemos janta. Temos. Vamos comer. Glória. Ah. Cadê o Sônio? Onde é que esse moleque. Ah, ok. Ah, ei, Wagner, mano, aqui por aqui. Vamos lá, achei os contos eróticos. Ah, e aí, vovô? Eu trouxe Wagner Muna, que nem você pediu. E agora eu tô vazando, tchau. Era tu que fazia o rolo. Ah, isso é o... Ah, não. Ah, tá bom, entendi. Mas só se a gente conversar rápido. Todo mundo está aqui. Escutem. Vocês podem ter esquecido já, mas eu estudo Pokémon. As evoluções dos Pokémon. Ah, achei que tu estudava gemido só, né? Né, Danilo? Quanto mais eu estudo, mais mistérios aparecem e se multiplicam. Tem alguns pokémons que evolvem, devoluem, e outros que não evoluem. Aí, olha lá, o professor não sabe nem falar direito, né, velho, mano? O que faz eles diferentes uns dos outros? Aí, vovô, o que que faz uma sobrancelha tua tá serrilhada e a outra não? Será que os imaturos evoluem? Para alguns que são mais maduros? Será que a sobrancelha não evoluiu ainda, é isso? Se for isso, o que faz com que pokémons lendários não evoluam? Nós temos que assumir que pokémons lendários do Vale dos Sinos são criaturas completas? É, ao contrário da tua cara, né? Nossa! E agora é assim que vocês três entram.
Pô, Sonic é filho da puta, né? Não, meu Deus! Dizem que um Pokémon misterioso vive nos três lados dos sinos. Uma unibrow, né? Uma sobrancelha evoluída. Não tá errado. Se nós obtivermos dados sobre eles, talvez eu possa tacar uma luz em como o processo dos Pokémon, de evolução dos Pokémon, funciona. Ah, claro, claro. Eu preciso de ajuda de cada um de vocês pra essa grande conquista. Aham, pode crer. Me ajudem a achar esses Pokémon misteriosos. Pode deixar. Do que você tá falando? Eu não ganhei uma Pokédex. Tu não merece. E quem que fugiu do meu laboratório antes de eu dar uma chance de dar uma Pokédex? Eu não fui eu. Isso daí. Ver Pokémon com seus próprios olhos é tão importante para virar um treinador quanto mexer na Pokédex. Contem comigo. Ah, não, é sério. Se pode contar comigo, eu vou ajudar com a minha Pokédex também. Eu esqueci como é que faz a voz da Dawn. Muito bom. Wagner Muna, você vai também, não vai? Eu teria feito todos vocês irem de qualquer forma. Você não entende isso, minha neta. Você não entende isso. Que isso? Então, agora, tem três lagos. E vocês são três crianças encheridas. Muito bem, o que tu tá tentando implicar? Isso significa que vocês têm que ir cada um pra um lago, assim fazendo que tem um lago pra cada pessoa. Isso parece um jeito mais eficiente. De quantas pessoas e quantos lagos tem. Que coincidência. Você vai para o Lago Verdade. Ok. Você, Sônio, vai pro Lago Acurácia. Esse não é o nome do lago, eu quero ir pro Lago Rápido. Não tem lago rápido, desgraça. Vai ser difícil, vai pra lá. Ah, tá bom. Ah, tá, claro, velho. Você pode contar comigo. Eu sou... Sabe como é, né? Você sabe que eu sou um gostoso, né? Isso deixa Wagner Muna com o Lago Valor. O Lago Valor fica entre... O que era ver o Stone mesmo? Viamão? Entre Viamão e Porto Alegre. Parou? Vocês estão bem? Eu não tô. Eu não. Eu tô morrendo de tédio. Vamos pro lado de fora, mas cuidado! Eu tô com medo dessa cidade. Tá com medo de cachoeirinha, pô. Wagner Muna, anda! Eu tenho medo dessa cidade. Ah, tá, meu, é só cachoeirinha, cara. Não tem nada demais. É pior que Tramandaí. Pá! Aí não é difícil, né? Quer dizer... Não, ao contrário. Droga. Essa cidade me dá medo. Tá bem, entendi, tem medo de cachorrinha. Tu quer pegar ele? Eu faço as crianças, tu faz os adultos. Ah, não, é. Beleza. Ei, ei! Velho e criança! Uma coisa muito grande aconteceu agora! Oh. Dizem que foi uma explosão no Lago Valor. Ah, achei que tinha sido um terremoto, pô. Kabum! Ah, essa é... Foi assim que foi a minha imitação da explosão. Tipo isso. era literalmente a explicação dele. Ou vai ver isso, ou foi outra explosão. Não sei, agora não sei.
É o Patrick, estrela. Ah, vovó, eu tô indo lá pro lago, eu tenho um pressentimento com isso, quanto é isso. Vou super rápido, correndo, muito rápido. E conserta essa tua sobrancelha aí, velho. Aquele sonho não consegue acertar o dele em algum lugar. Wagner Muna, eu tô preocupado sobre o Lago Valor. Ele me dá medo, como essa cidade. Eu não tenho ideia do que tá acontecendo. Vai lá descobrir, que eu tô com medo. Mas antes de ir, eu preciso deixar isso bem claro. Fica com medo. Ah, ok, tá. Eu tô apavorado. A gente vai tentar chegar onde você estiver assim que a gente inspecionar o Lago Verdade. Pode crer. Você vai ficar bem, né, Wagner Muna? Nossa, assim, se tu ficar bem longe de mim, eu vou. Meu Deus, okay. Haru. Anda, pica. Oi? É um episódio clássico do Pica-Pau, em que o Pica-Pau finge que é um brinquedo pra tentar comer a comida de um playboy sim. Chato. Pode crer. Ok. Raul, tu falou que tu queria encerrar um pouquinho... Eu acho que mais ou menos por esse horário aqui, na verdade. É, eu acho que tá... Acho que tá bem de boa. Eu também tô, tipo, com muita fome. Morrendo de fome. Eu tô morrendo de fome. E eu tô, tipo, extremamente cansado do treino hoje. Então, yep. Acho que a gente pode encerrar, tipo, um pouquinho mais cedo hoje a live. A gente até teve uma perda hoje. Já foi emoção suficiente. Assim, ó, eu tô com um cansaço físico, eu tô com um cansaço emocional. Eu acho que então na próxima live a gente pode ir pra Ilha de Ferro. Pegar alguma coisa lá, quem sabe. Boa. Tipo uma gripe. Meu Deus, não, nem brinca com isso. É meio que tá tendo uma epidemia de gripe agora, né? Tá. Também. Então a gente só vai pegar... Raul, muito obrigado por ter vindo na live de hoje. Eu que agradeço por todas as coisas. Só deixa eu aproveitar a última coisa aqui. Quer ver o vídeo do Bidoof? Eu acho que era isso. Não sei. Quero ver o Lucas vídeo. Tinha pedido pra... Ah, é verdade, né? Pera, por que tá tão... Não era pra tá tão fechado. O que aconteceu com a... Ah! Pera, ah, não. Oh, não, melancia. Era pra tá tão fechado assim. Não era pra tá tão fechado assim. Mas obrigado a todo mundo que assistiu, todo mundo que aguentou a live mesmo depois do derail dela 10 segundos depois de entrar. Imediatamente depois de entrar. Acho que o Schlatter tinha mandado uma coisa também. Bidoof Day Announcement. Oh, meu Deus. Dia do Bidoof. Oh. Ok, e eu tenho que parar por aí mesmo. Eles botaram Never Gonna Give You Up. No vídeo do... De anúncio do dia do Bidoof. Meu Deus. Acho que era isso que o Lucas tinha falado antes sobre... Uau. Sobre memes. Deixa eu ver o que que o... Acho que o Schlatter mandou um vídeo... Oh! Pokéjojo, Bug Problem. Isso é uma animação de paródia de Pokémon com Jojo. Meu Deus. Ok. Eu vou deixar isso aberto pra ver mais tarde, talvez. Não sei se eu vejo agora na live. Mas entre a live de hoje e a de amanhã, eu provavelmente teria assistido. É, tem 3 minutos e 45. Tá bem, bem de boa. Eles fizeram um Rick Roll só que com a letra sobre Bidoof. Meu Deus do céu. Bernie? Eu pedi pra você dizer, ei, você é um rachador, mas não sei se você vai dizer imediatamente. Ei, você é um rachador com a voz do Patrick? Cara, como é que morrendo. É? Eu tô morrendo de calor. Justamente no dia que foi lançado. Isso teria sido... Eu já achei incrível ver 2 segundos do vídeo agora. Eu no quero ver o resto, incrível. Eu só não quero tomar no cu por causa da música. Mas então tá, gente, vamos encerrando. É outra linha clássica. Ah, de pica-pau, ok.
Não é de Bob Esponja. Vamos terminar então agradecendo o Raul. De verdade, muito obrigado por vir mais uma vez. Eu que agradeço, na moral. Pra nossa aventura. Hoje foi emocionante? Foi emocionante o suficiente pra ti? Foi, na verdade. No dia de hoje, em particular, eu devia ter prestado atenção no que estava acontecendo na janela do Pokémon na hora que aconteceu. Foi um pouco de repente que aconteceu. Foi meio de repente, me pegou de surpresa. Assim, ó. Um pouquinho me pegou desprevenido. E eu espero que tenha sido emocionante pra todo mundo que está assistindo também, então. E vamos, então, agradecer aos nossos patrocinadores da live, gente. Muito obrigado! Guime, Melancia, Raul, Dani, Daeri, Rafa e Michael, muito obrigado pelo apoio de vocês no Apoia-se. Um beijo. Yay. Eu amo vocês de coração, muito obrigado pelo apoio que vocês me dão. Muito obrigado a todo mundo que veio pra live e a quem participou no chat e a quem não participou no chat também. Meu cérebro tá exausto, eu não sei mais falar. Não. Com o Top Gear Design Mods e tal. E a morte. Sim, eu foi bem massa o papo de games e mods. E como seria legal se jogos fossem mais open source. Eles vão ser, a gente vai construir esse futuro. Devagarzinho. Vamos lá. Vamos ver. Raul, tu quer indicar alguém pra gente dar uma raid? Ah, eu vi aqui no que eu tenho aberto que Sangrete está com a live aberta. Sangrete definitivamente está com a live aberta. Vamos lá, então. Mandemos boas vibes para Sangrete. Boas raids, boas vibes. Vamos iniciar a raid. Chegar lá, a gurizada manda um trazendo boas vibes. Trazendo boas vibes. Com o emojizinho de mãozinha fazendo skate. Sabe a mãozinha fazendo skate? A mãozinha fazendo skate? Isso, fazendo skate. Eu não sei qual é a mãozinha fazendo skate. A mãozinha é Charlie Brown. Ah, pera. Aqui, ó. Manda no chat. Aí, ó, isso. Ah, ok. Tá, isso é... Ok. Todo mundo copia e cola isso no chat do Sangrete. Eu gostei da versão da Melancia, transando boas vibes. Transando também. As boas vibes. Isso é bom também. Isso é sempre bom. Mas tá então, gente. Muito obrigado mais uma vez. Boa noite pra todos. Muito todo obrigado. Mundo que veio. Uma boa noite, uma excelente noite a todos. Um beijo. Nos vemos amanhã. Pra mais Nuzlocke. Temos nosso Trash Lock amanhã. Uma boa live de Trash Lock pra todos. E eu vou tentar não morrer. Tomara que não morra. Tomara. Boa noite, gente. Tchau, tchau. Falou. Foi.